Perdão, estava sem microfone. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao canal Terça Livre TV. Sou Max Cardoso e esse é o Boletim da Noite. Isso aí pessoal, estamos começando mais um Boletim da Noite. Como sempre, a gente pede para você poder dar aquele like aqui embaixo para que a gente possa subir de relevância no YouTube e também que você possa compartilhar o link dessa transmissão nas suas redes sociais para que mais pessoas conheçam o nosso canal. Não estou aqui sozinho, tenho na bancada comigo Mauro Fagundes e Carlos Dias. Boa noite, pessoal. Já boa noite. Revezou hoje, hein? né? É, Revezou. Tá boa noite, boa noite, pessoal. Boa noite, Max, Carlos. Boa noite, pessoal. Boa noite, Max. Boa noite, Mauro. E uma alegria estar aqui novamente. Isso aí, a gente está aproveitando que o Carlos Dias está aqui em Brasília, né? Pra, o Alan já falou que quer tentar dar um jeito de acorrentar ele nessa cadeira. É, tem que né? ser. Aproveitar. <laughs> o pessoal está gostando muito, muita gente elogiou aí. Bem, então, é, para começar, continuação da pauta da manhã... Saru Inter foi liberada da Penitenciária Feminina do Distrito Federal nesta quarta-feira, né, hoje à tarde, e saiu utilizando tornozeleira eletrônica por determinação de Alexandre de Moraes, ministro do STF, a pedido da PGR. Sem condenação por crime algum, a ativista cumprirá uma espécie de regime semiaberto e não poderá aproximar-se do Congresso ou do STF nem falar com outros militantes também investigados. Moraes também determinou a substituição das prisões temporárias dos seis integrantes do Grupo 300 do Brasil por medidas cautelares. Além de Sara, foram soltos Renan de Moraes Souza, Érica Viana de Souza, Emerson Rui Barros dos Santos, Arthur Castro e Daniel Miguel. A saída de Sara e dos demais ocorre após a decisão da justiça de não prorrogar o pedido de prisão temporário por mais cinco dias, como havia pedido o ministro né, Alexandre de Moraes. Sara estava presa em cela isolada por risco de retaliações internas. Os advogados de Sara entraram com uma ação de impedimento contra o ministro Alexandre de Moraes. Né, nós falamos sobre isso aqui. É, hoje de manhã. O ministro proibiu que os ativistas falem entre si e com os demais investigados no inquérito que corre no STF. Pediu a imediata instalação de monitoração eletrônica com expedição de mandado do qual conste endereço da residência, domicílio ou local de trabalho dos investigados. A indicação de recolhimento diurno e noturno sem autorização de saída de área delimitada. Exceto mediante autorização prévia, e caso as saídas sejam autorizadas, que os envolvidos mantenham o distanciamento de um quilômetro dos edifícios do Congresso Nacional e do STF, além dos demais investigados no inquérito. Que loucura, hein? Eu acho que, na verdade, meu amigo, isso porque Sara é desse tamanho, é mulher e não fez nada. Pois é. Eu acho que a tornozeleira está na perna errada. <laughs> Erraram de, de né? perna aí, né? Erraram de perna. Sem por isso aí, é, sabe que muitas vezes a, a prisão, por exemplo, a prisão preventiva, uhum. ela é convertida numa medida alternativa, né? É a última, a última ração. Então ela é convertida na prisão alternativa alternativa onde você acolera o indivíduo colocando a tornozeleira. E o coloca em, por vezes em, em prisão domiciliar ou então em algum tipo de restrição, alguma medida restritiva. Isso aí equivale, a grosso modo falando, a uma antecipação de pena. Exato. Você não, não é verdade? Você Exato. não sabe... Os crimes são de pequena monta, são de pequeno potencial ofensivo. Caso condenado, a maximização da pena não vai ocorrer. Até porque todos os elementos ali não conglobam o arcabouço necessário para poder maximizar a pena. Então, com isso, a pena... Certamente não seria a máxima. Ou seja, a possibilidade dela ficar enclausurada por conta disso é praticamente zero. Ela Sim. ia pegar uma pena alternativa. Quais é as penas alternativas que tem? Isso é proibição de sair de casa pela parte da noite, proibição justamente de se aproximar de alguma coisa assinar o ponto. Você ficar encolerado, que nem um, um, um cão raivoso, que nem um traficante. É engraçado, né? Traficante saiu pra. pra como eu tava conversando agora? Saiu, pegar o traficante né, do PCC, botaram a colorinha nele. Mandaram ele embora, ele cortou a coleira e foi embora. <laughs> Sumiu em outro país agora. Então, isso aí, é, infelizmente, é muito, é muito triste de tá estar vendo. É, eu reforço. É, tá, tá na perna errada. É verdade. É, eu concordo plenamente né, com o Moro nessa condição. Eu só queria saber se Se botaram na perna direita ou na esquerda. Tá? <Zinedo>. Porque, como é aliada né, da, da direita, quem sabe deve estar na direita, a tornozeleira, não é isso? <laughs> não sei se tem alguma regra para isso também, não sei se está determinado né, na, no despacho do, do, do ministro. Né? Sim. Enfim, mas é de fato uma, uma pena, uma coisa desproporcional, uma agressão à cidadania. E, infelizmente, a gente tem que conviver com isso. Porque não estão se tomando as devidas medidas né, de, de liberdade. Nós vamos tomar a pauta, né, vai seguir em outras linhas aqui, mas a questão da liberdade no Brasil, o direito à cidadania, o exercício pleno da cidadania do povo brasileiro está em risco. Isso é uma coisa muito, muito clara. E é uma temática que a gente precisa tratar com muita sobriedade para que também essas vozes hoje que tem canetas, elas não, assim, não passem a noite escrevendo uma série de medidas para restringir ainda mais a liberdade de outras pessoas, né? É verdade, até porque o papel aceita qualquer coisa, né? Sim. Bom, é e de o papel timbrado aceita mais. Aceita porque tem superpoderes, <laughs> né? É. <laughs> é. Não, é, é, é isso mesmo. E, e uma coisa interessante, assim, de, de comentar também, que o, o próprio Mauro tava comentando comigo sim. antes você tem né na verdade uma continuação da prisão sim você só mudou dúvida. né em vez de ser é uma prisão temporária agora vai ser uma prisão é equivalente como é, é, se fosse é... semiaberto né um regime é, semi-aberto é o é equivalente a, a, ela, ela tá a, a, fora a, a, o acolheramento ela ainda tá é, impedida outra restritiva não pode chegar perto do Congresso do Senado é. não sei o que não sei o que Parece que a menina vai fazer alguma coisa demais. Foi se isso. ela tivesse que fazer, ela tinha feito. Já teria feito, exato. Não, não, e, e, e a questão é, sem condenação, ela tá adiantando isso. pena sem condenação. Não tem condenação em primeira instância, isso. não. Boa. Isso. Inclusive, inclusive. Na verdade, é inquérito, não tem nem processo tem nem pro... ainda. Sabe nem se vai ser aceita a denúncia é. quando proposta. Exatamente. Sabe nem se vai ter a proposta. Ou seja, proposta de ela denúncia. já está cumprindo uma pena antes mesmo de que o processo seja estabelecido o processo penal. Sim. Isso é absurdo. Para ter ideia, e... esses dias que ela passou aprisionada, caso fosse condenada e tudo, seria levado em consideração, dentro da cumprimento da pena, para poder abater, proporcionalmente, os dias já cumpridos. Bom, então... e, se, e se ela tem esse nível de periculosidade, ou de produzir alguma ação de forma efetiva que, que vai gerar um risco uh, a esses ministros, por exemplo, ou a ele próprio... né ela deveria ter ficado presa, então. É verdade. Então, é um negócio muito muito pesado. Não sei, por exemplo, se vai ter acesso ao trabalho ou tem que pedir autorização para sair de casa. Se ela Como é que ela vai trabalhar? Como é que vai ter a renda né, de, do, do dia a dia para se sustentar? Então, quer dizer, são, são medidas, às vezes, extremamente desproporcionais que a gente percebe que, que é um Estado. Muito pesado em ombros leves. Né? Às vezes, as medidas que são adotadas para terceiros, a gente tem uma série de comparações aqui que a gente pode fazer, que o nível de periculosidade é altíssimo e que não estão com essas restrições de liberdade. Pessoas que roubaram bilhões do país, que aprofundaram a crise econômica, a gente repete isso de maneira constante mas precisa de fato ser dito tem um tratamento completamente diferente ao é dispensado a uma uma vamos chamar assim, se fosse o caso até de primária né que sim. que ela ela tem essa essa condição até quer dizer está sendo investigado sim. então é, é uma despropor desproporção é, é um ataque à cidadania Total. é uma violação clara de, de direitos constitucionais e de prerrogativas do próprio cidadão em si, da liberdade é, então, enfim é, eu diria que é lamentável, a gente tem um, é um momento muito triste que o, muito que o triste, país vive muito e as pessoas é, vamos dizer assim, de certa forma é, usam expressões jocosas, né, fazem piadas mas a gente precisa prestar atenção sim e, porque e, esse passo é, desculpa uma, Max falar? é só isso aqui vai avançar daqui a pouco numa matéria que nós temos à frente que se, vamos assim, que se consagra com todo esse contexto de fechamento da liberdade de expressão né, que, que o Senado está tratando, né? Exatamente. E nesse... Nessa questão aqui, é, o, que fico, o que eu fico impressionado é não ter um, uma reação de juristas, juízes, tá? instituições de... O mundo jurídico de, de, como, como um todo, né? Como um todo! Né? Porque... Isso, isso é uma desonra para o nosso direito. Isso é uma desonra para o judiciário. Você está criando uma aberração jurídica. Você está tá acabando com direitos fundamentais das pessoas. É exatamente. Entendeu? Ou seja, está pegando mal para todos. Não pode ficar calado. Cadê? Né? Teve um jurista aí que o Alan botou o vídeo, né? Ele falou, falou né? Falou sim, verdades sim. ali. Eu não sei o que mais que ele fala lá no canal dele, né? Pode ele dizer, usa, ele... inclusive, o, o livro do Alexandre, Moraes, não, o Alexandre de Moraes para contradizer. E contra ele mesmo, exato. Então, assim, não, eu, só, eu só digo assim, isso é o que a gente chama de. É, são as decisões teratogênicas, né? Elas vêm de forma monstruosa, é, causando uma verdadeira aberração dentro do, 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 do mundo jurídico. E... Sim. A gente olha, é tão grave isso aí, você imagina agora, se. Assim, de repente a Sara não é denunciada, ou se denunciado não é assim, denúncia. E aí? E aí? Como é que fica? Os 10 dias da cadeia. É exatamente. Como é que fica? A mácula. O Estado é vai dela. ter que. Sim, reparação. Reparação processa quando pois ganhar. É, sim, isso, ainda, vai, ainda vai pra pré Exato... pra receber. É, é, Exato. A gente sabe e como é. que é. Vai, vai, o que receber vai acabar só... servindo só pra pagar os advogados. É verdade. <laughs> agora eu te digo o seguinte: de são... agora de... e pra se, fazer, é, né? se é um militante do MST. Ah, a comissão de direitos humanos da câmara do senado estaria todo mundo gritando estariam lá na frente do stf protestando Todos... sem dúvida e, não e... tem a dúvida e já tinham feito cocô em foto aquela remundice que eles gostam de fazer não, né não tem a dúvida e... não tem a dúvida e... então isso lá é um absurdo não estou dizendo você fica perplexo né Sim. é um absurdo porque o... o que a gente até falou um pouco mais cedo mas é um poder muito pesado, então quem usa essa caneta, quem decide, tem que ter uma ponderação do ponto de vista mínimo né, de, de conseguir saber os atos que foram cometidos, se de fato, de fato devem ter essa, essa tendência, vamos assim, condenatória, pena, etc. Numa, numa proporção, não é que o, aí vira o estado, vamos assim, de uma vingança, né? Quer dizer, não, não é justiça, é uma vingança. Verdade. esse é Exato. o problema é uma vingança não é não se trata de justiça não, não isso não está capitulado em nenhum, nenhum código entendeu e é uma vontade que se exerce de um de um magistrado que tem um poder muito forte cabe a gente começar a pensar que nível de democracia que a gente quer no Brasil exatamente, exatamente. E... não ou seja que nível de democracia vou mais além se a gente quer realmente uma democracia porque o que a gente está vendo é praticamente uma ditadura do judiciário sem dúvida. E agora, a gente, a gente tá caindo. reforça O assim, Brasil tá caindo num golpe chamado democracia. Né? Você utiliza a democracia para fundamentar qualquer loucura, qualquer, co loucura. Hum. qualquer coisa. E como eu tava conversando com um pouco mais. Foi até outro que a gente conversou né, sobre o, o Carreiro Alvim? Sim, sim. O é, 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 né o livro dele, é o é. Juiz é, Federal Noel do Furacão. Ele foi preso e tudo. tendo agora do STF. Ele, ah, o ministro, o Peluso, a época e tudo. Ele narra lá. E ele diz assim: a, os direitos garantidos dele quando ele foi é detido. Não foram respeitados. Ele foi, ficou desnudo, perto dos outros presos, depois, enfim. E ele diz uma frase que condensa, ela, ela, ela materializa muito bem esse momento. Que ele diz assim: não existe Constituição, não existe lei. Quando o juiz quer, quer. Quando o juiz não quer, não quer. E é isso que acontece. É isso que a gente vê. Acabou com a corda de ouvirado virado, meu amigo, virado no saci. É. E ele mete a caneta. E agora você não pode mais ter HC contra a decisão de ministro do Supremo Tribunal Federal. Uhum. Tu já pensou o que é isso? Pois Vai é. recorrer a quem? Isso é. Um, além de onipresentes, né? Como a gente falou já, agora eles são onipotentes. né, E oniscientes, porque agora que querer decidir aí o que é, que é fake news, quem coisou, quem não coisou, quem. Pelo amor de Deus. Exatamente. Lá no, no nosso portal, né, quem não conhece, nós temos não só o nosso canal, aqui tem também o um portal. Que é o tercalivre.com.br. Lá no nosso portal a gente colocou a nota imprensa dos advogados da defesa da Saru Inter. Né? E aí ela fala o seguinte: na decisão enviada, verificou-se que foram determinadas pelo relator do inquérito inúmeras restrições de circulação e comunicação, o que entendemos absolutamente desproporcionais. E desprovidas de razoabilidade, que nós comentamos aqui. Em uma leitura simples da decisão, percebemos que a grave e inequívoca ofensa ao princípio da presunção de inocência, que também foi falado aqui, como se já tivesse condenada, né? Onde ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado de sentença penal condenatória. Né? Ou seja, até o trânsito em julgado. O cara pode ser condenado na primeira instância, na segunda instância. Né? Uhum. Mas é até é, todos os recursos. Aí é que ele vai poder ser considerado condenado. E aí é que, em teoria, ele começaria a cumprir a pena. Que foi, por exemplo, o que fizeram no caso de quem? Do Lula. Lula. Né? Que ah, não, é, é, é até o trânsito em julgado. Uhum. Então, ele foi condenado até a segunda instância. Tá solto. Pode soltar. Agora a Sara não. Não, não, não. Nossa, nem é processo. Nem processo teve ainda. Também tá de quero... tornozeleiro Lula? Pois é. tá em Pois é. Só o se for nível, para futebol. O boy. nível de periculosidade desse sujeito se compara aos atos praticados, por exemplo, que Sarah Winter praticou? Exatamente. Nem de perto. Exatamente. Os Nem danos de... que Os esse danos. sujeito causou ao país uhum. de forma objetiva, de forma indireta. Só através do BNDES, 500 bilhões, né? 500 bilhões, bi só através do BNDES. E um sujeito desse tá fazendo live... Andando por aí, dizem que pode até voltar a pretensões políticas. É um tratamento que a gente precisa discutir um dia para saber: vem cá, qual é o, o fundamento dessa decisão e daquela. Não é que você questione, né, que isso também é uma outra questão, você questiona o ministro. Né? Não, você questiona exatamente o seguinte: qual é o fundamento da decisão? Porque todos têm que dar satisfação a a estrutura pública nós os cidadãos quer dizer aqueles que de certa forma os colocaram embora aqui em direto, colocaram lá porque eles também receberam o voto né do a indicação do presidente e o voto do, do senado dos senadores então há uma manifestação popular nessa direção né, em, em tese então por que é, é um ato desse sem explicação clara quais são os verdadeiros fundamentos disso Exato. O que está por trás dessa, dessa organização que busca cercear o direito de expressão, a liberdade das pessoas e, e encurralar aqueles que pouco podem fazer contra o Estado. Essa, essa é, a, é a minha colocação aqui. Exatamente. Se me permite, antes claro. de adiantar a pauta, uhum. o pessoal está falando sobre dislike na, na live de não sei quem, tudo. É, dislike dá engajamento do mesmo jeito, tá, pessoal? Então, não adianta a ademais. Você entra para dar o dislike, você já deu viu? Já então, deu viu? Exato. Isso que eu, eu falar. o um avisozinho aí. Na verdade, a única coisa que o, o, o dislike ele só impede, né? Que algo aconteça, Ou seja. Quanto mais likes, mais relevância você tem na busca. O dislike só faz com que você não tenha tanta relevância na busca. Mas o número de views Por exemplo, você dá 200 mil dislikes, É 200 mil views, você 200 mil monetizações É, exatamente, pra contar monetização quer uma coisa? E tudo. Você entra, dá o dislike, amanhã quando você entrar no YouTube O, o vídeo daquele canal vai novo, aparecer Vai aparecer, vai aparecer vai porque o YouTube você. entende que você entrou lá Então você se interessou pelo canal Exatamente, você não gostou do vídeo, mas entrou no canal Entrou no canal, exatamente Então é, é realmente Ficar entrando só pra dar dislike eu Não, não vejo como uma estratégia inteligente não, viu? É claro que é, é, é o frame é bom, né? A, ah, a, a sim, esquerda sim, entende sim. muito disso, e em certos casos é, é, é compreensível, né? Você mostrar a insatisfação das pessoas. Isso, isso é interessante. Não, não tira o mérito. É, e hoje teve uma, uma, um número muito positivo. Tá? Inclusive, o, o Jair Bolsonaro botou no Twitter dele. Vê se você consegue pegar aí, Pega. O Twitter do Jair Bolsonaro, eu botei na pauta um print, mas deve estar lá em cima, é verde e amarelo assim, vai subindo para você ver, pode subir, é... aí ó, placar da vida, né? Põe aí para o pessoal ver, é que so... o, o, o Jair Bolsonaro às vezes ele tem que fazer é, é, serviço das comunicações do governo, né? Porque parece que ninguém tá, tá atuando nas comunicações então. O presidente tem que ir lá falar tudo que está sendo feito. E agora aí o placar da vida, coloca aí pra gente. Né? Coisa que, olha lá. A verdade que a Globo não te mostra. É, agora, agora que eu tô olhando ali, eu nem sei se é do, do do Jair mesmo, né? Mas pode ser do só se for do Facebook. É, e aí tá lá, ó, 22 de junho de 2020, mas os dados são reais. Ó. Então, brasileiros que já se recuperaram, mais de 500 mil né? brasileiros que estão em recuperação. A gente tem em número de recuperados, o Brasil está em segundo lugar do mundo. Tá? Porque o pessoal só fala assim: ah, o número de infectados, que está em segundo lugar também. Claro, porque é uma das maiores populações mundiais. Sim. Estados Unidos em primeiro, que é uma das maiores populações mundiais, e o Brasil em segundo. Nada mais natural. Né? Rússia, Rússia em terceiro, Índia em quarto, que também são maiores, maiores populações é, mundiais em número absoluto. Então tá lá. Ó. Mas o número de recuperados, mesma coisa. Segundo lugar também. Óbitos. Aí você põe 50 mil óbitos, né? Que é, claro que é triste, é um número terrível. Só que se a gente for fazer a proporção, ó, população por milhão, a gente está em 16. Eu me lembro que a Globo botou assim: ah, o número de, de mortos do Brasil já passa o da Bélgica. Né? Mas claro. O, o população Brasil com a A Bélgica. Bélgica com a população do. Pelo amor de do, Deus. Do... Mas a gente está muito melhor que a Bélgica. Volta ali rapidinho, só para o pessoal ver. A gente está muito melhor que a Bélgica. Olha lá. A Bélgica está em quinto lugar de número de óbitos por milhão. São 500 óbitos por milhão na Bélgica. <laughs> e aqui a gente está em 244. Né? Basicamente aí é a metade. Que é... Menos mas... que a é metade. Menos que é a metade. É metade. Pode botar aqui. Então, é, o número de casos recuperados da Covid-19 disparou na frente do total de casos em acompanhamento, ou seja, de pessoas infectadas. Informou nessa quarta-feira o painel do coronavírus do Ministério da Saúde, coisa que você não vai ouvir na Globo. A Globo só vai focar o quê? Mil e tantos morreram hoje. Sempre. Não vai é falar que o número de recuperados já passou o número de, de infectados. Não vai falar que o Brasil é o segundo lugar em número de de recuperados no mundo, não vai falar nada disso, só vai considerar ah, 1185 mortes. Só que é claro, essas 1185 mortes de hoje não quer dizer que morreram 1185 pessoas hoje. Isso. É importante lembrar isso porque os dados estão sempre enganosos nesse sentido. São o que Pessoas que tiveram o, o teste, né, do de COVID confirmado nas últimas 24 horas. Mas a maioria das, das mortes registradas nas últimas 24 horas ocorreram de fato a, a, mais de três dias atrás. Né? Você tem uma porcentagem que foram três dias e outra que foi mais de três dias atrás. Só que a confirmação só veio agora, então só computou, só entrou lá no registro nas últimas 24 horas. Mas não quer dizer que morreram mil, cento e poucas pessoas é, nas últimas 24 horas. Então fica aí esse esclarecimento. Esse Número para vocês terem uma noção real da situação já é um indicador claríssimo de que uh, o ciclo do vírus está acabando, né? Quando o número de, de, de pessoas recuperadas vai passando, o número de, de pessoas infectadas, isso já é um sinal de que o ciclo do vírus está acabando, como acontece em todos os vírus. Isso é que é importante a gente falar. É. Não é que a gente está negando que o vírus existe, que a pandemia existe. Né? Eu sempre falo isso porque é nos acusam dessas coisas, né? Não é isso. É porque a gente está mostrando o seguinte: é um vírus, como qualquer outro vírus, né? Como sempre acontece em gripes no Brasil e no mundo. Sabe quantas pessoas morrem de gripe no Brasil todo ano? 84 uhum. mil. Então a gente está chegando no meio do ano, mais ou menos a metade. Por quê? Porque o pico é agora. É entre maio e julho. Uhum. Né? Porque é a época fria. Sim. Depois, no final do ano, o, o número é muito menor. Então, pronto, a gente vai bater basicamente o mesmo número, uhum. tá? A não ser, claro, que tem esses números inflados aí, que tem muitas denúncias, inclusive, na revista Terça Livre, a gente teve uma família que contou todo o drama deles, tá? De um... um, um, um era um tio, eu acho, de uma, de, uma, de uma moça, que ela contava que o tio dela teve problemas de, de intestinais, passou por uma cirurgia, né? Acabou morrendo e testou negativo para covid, mas foi colocado o óbito covid e teve ca caixão fechado e somente quatro pessoas podiam estar no velório dele. Né? Assim, muito triste. E é uma situação que está se repetindo pelo Brasil afora. Né? É, isso é triste, porque isso não, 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 não gera um problema só para o Brasil. Brasil e para o mundo, né? como um todo. Essa questão da subnotificação e tudo lá. Tu, rapaz, se a gente for botar a limpa mesmo aí, nós teremos, eu acredito, com a diminuição de pelo menos, pelo menos assim, na pior das hipóteses, pelo menos uns 40% de casos aí que nunca foram de, de. Porque a gente cansa de dizer, isso já é clichê, não adianta ficar repetindo. É, eu... Ninguém mais morre de nada. Só. Até o Max tá lendo uma reportagem ontem que o, o bombeiro bateu na ambulância e não sei o quê, não é. sei o quê, e todo mundo <laughs> morreu. Eu falei assim, e o registro foi o quê? Covid? O registro <laughs> pode olhar lá o registro. É. Não eu não acho que é a cultura da o superfaturamento, né? Então, Exato. sim. Então, é esse caso não podia ser diferente. Não podia ser. É verdade. Não. Verdade. É superfaturamento é e é é tudo, mas né? É verdade, é verdade. A lógica é. tem que ser utilizada sempre. De né? comprar super, Principalmente quando ela é controlada pelo Estado. Sim. Então, sim. Mais justificada ainda essa cultura que está enraizada, né? na estrutura pública brasileira, a cultura do superfaturamento. Os caras superfaturaram Deus. o soro fisiológico, né? 60 anos de compra de soro. Tem soro pra usar por 60, por 60 anos. Pelo amor de Deus. Não, é, é loucura. É... E aí, vamos pra nossa dobradinha Rio São Paulo, né? Todo todo, todo nosso boletim, a gente faz um, uma dobradinha Rio São Paulo aí porque a gente tá é, apostando nos cavalos, né? Quem, quem que vai ser empitimado primeiro, Vitz ou Dória? O Vitz largou na frente, tá aí disparado. Mas. Essa notícia aqui de hoje, não, não sei, hein? o que vocês vão achar. A comissão especial da Alerj, que analisa a denúncia contra o governador Wilson Wittes, decidiu nessa quarta-feira suspender a contagem de prazos do processo de impeachment até que a casa receba cópias dos inquéritos que embasaram operações policiais contra desvios na área da saúde do Estado. Ou seja. A Alerj está atendendo um pedido do Vitz e suspendeu o prazo para defesa no impeachment. O grupo solicitou as informações ao STJ né, do e ao Ministério Público e à Polícia Federal. Com isso, o prazo de 10 sessões para que o governador apresente sua defesa, que teria início nesta quarta-feira, hoje, ainda não será contado. A suspensão foi decidida por unanimidade entre os deputados que participaram da reunião, realizada por videoconferência. A proposta foi feita pelo relator da comissão. Informação importante. Uhum. Deputado Rodrigo Bacelar, atendendo a solicitação da defesa do governador. Ele explicou que o rito segue a lei federal, aí está aqui o número 1079 de 1950, e decisão do STF sobre rito de impeachment. A lei deve ser interpretada de maneira que em todo procedimento seja garantido o contraditório e a ampla defesa, princípios caros ao ordenamento Nossa. constitucional. Ah, se isso fosse utilizado para todos os inquéritos, né? Ah, essa é a coisa mais linda. Todos os processos, se fosse utilizado isso, né? o direito à ampla defesa, acesso aos autos... Contraditório, ampla defesa, imparcialidade, com pois base é. em sorteio, rapaz... Essa é Juiz coisa... natural, tudo isso... Mas vamos lá, só para terminar, hum. um dos autores do pedido de impeachment, ao lado da deputada Lucinha, o deputado Luiz Paulo, foi favorável à suspensão. Ele afirmou que a denúncia está fundamentada, mas concordou com a contagem de prazos após o recebimento das cópias dos inquéritos. Assim, se a gente olhar pela letra da lei, não, não, não vejo assim nada tão grave assim, que uhum. seria, né, se vale para nós, também tem que valer para todo mundo, Sim. ou seja... Para você poder se defender, você tem que ter acesso aos autos. Claro. Você precisa saber do, exatamente do que você está sendo investigado para você poder chegar lá na, nas sessões que você tem de defesa e poder exercer o seu direito à defesa. Agora, isso sinaliza algo? né? Algo aí já favorecendo um pouco o governador? Não sei. Não sei. não não? Por que não não né? afirmo nem, porque sim, nem porque nego, não. mas eu queria saber aí a opinião de vocês. É maiúltica, né? Por que não? <laughs> não eu, eu diria o seguinte: é... quando as coisas começam errado, tem toda a tendência de, enfim, de sofrer descontinuidade. Uhum. Uma delas é essa. Porque o correto, e é o que foi apresentado antes, foi a abertura de uma comissão parlamentar de inquérito. Exato. Para fazer a investigação, o que já foi pedido há mais de 60 dias. Exatamente, bem lembrado. Então, na verdade, o que, é que deveria ter sido feito? É, instituir a Comissão Parlamentar de Inquérito, no nome da própria Assembleia, Perfeito. com a competência constitucional que, que, ali, que, cabida, é, né? que é cabida, compete a ela nesse aspecto, levantar todas as informações, solicitar contratos, analisar, etc., fazer o juízo. Relatório final, votar no plenário e a partir daí fazer o processo. Isso. E aí depois encaminhar isso para a defesa do Vídeo, né? Sim, não, é, você praticamente poderia. É, aliás, ele pode falar até no, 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 na própria investigação. A parlamentar, no, né? Sem dúvida nenhuma, ele tem que mostrar provas, né? Sim. Para poder firmar formar convicção em relação a, aos atos praticados, porque eles podem depois fazer o quê? Mandar para o Ministério Público e. Até mesmo na decisão votada pela, pelo despacho da, da comissão, por exemplo, no plenário, é, tomar a decisão de abrir um processo de, de impeachment. Caminhar para isso, com aquele. Com, aqueles, com, a, enfim, com aquele. Aquele conjunto de provas que foram levantadas e apuradas na, pela CPI. Então não fizeram isso, pegaram informações. Né, pelo que eu estou vendo Informações, conjunto de Imprensa E mais não sei o que E aí formaram uma, uma comissão Para poder Abrir o processo de impeachment Em cima de que eventualmente né? Em cima de que né, não, tem, não tem uma Uma, uma consistência assim, Muito clara e nem deu direito Exato né, de, de defesa Para as provas se juntarem Nesse aspecto do, do que foi feito com relação à a, a, a questão do, do Witzel, né? Exato. aí entra uma burocracia de você pedir informação do que está sendo levantado pela Polícia Federal, aquilo que efetivamente está sendo partilhado pelo Ministério Público Federal, pela Justiça Federal, quer dizer, eu nem sei também se esse inquérito está sob que condição, se ele pode ser compartilhado, por exemplo, com parlamentares, Sim. Não tenho ideia. Então eu acho que é um, é um negócio muito, muito complicado. Deveria ter feito o processo de da CPI e a partir daí avançar. Então eu acendo muito, muito mesmo a luz vermelha, não sei nem, nem amarela. Eu Sim. já acendo a luz vermelha nesse processo. Sim. Interessante. Achei bem pontuado isso aí. É o, o pau vai ter que esperar mais um pouco, né? É. Vai demorar mais, pica-pau. Vai demorar mais, pica-pau, Não tem jeito não. <laughs> Chega, tá triste, Pica-Pau. Tá triste. <laughs> não foi dessa vez, Pica-Pau, já calma. Daqui a pouco vai. Deixa ele bem aqui um pouco. É... Sempre ouviu. O, o, o Vitor também disse que não vai fazer, não vai causar obstáculo nenhum, né? A quebra de sigilo bancário, a acesso a, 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 o, o, o sigilo fiscal, a bens. É bom que não tente, porque não vai dar em nada mesmo. <laughs> vai quebrar do mesmo jeito. Não, mas tem outra coisa, <laughs> Quem é esperto, quem é esperto não tem nada no seu nome, né? Claro, quem é bom já nasce feito. Pois é. Né? Não, não, não sei se tem alguma coisa ou não, mas se eu fosse um investigador, né? Eu não vou ser tolo de ingênuo achar que quem faz alguma coisa coloca tudo no nome dele não óbvio né? tem que aí olhar tem muitos laranjas que podem é, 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 podem ser utilizados ou seja como a gente sabe a gente empresa tá de a gente sócio, tá o brasileiro é está acostumado ah, ex sabe o ex-sócio que é contratado para negócio primo. de publicidade essas coisas assim o primo do tio né é, o tio é, do primo. tem um negócio que eu vou trazer depois eu vou trazer a baile acho acho no vídeo de amanhã ou depois a respeito disso sabe ex-sócio contrato de publicidade 80 -so. mil 100 mil não custa perguntar, né, Pica-Pau? Não custa perguntar. É, perguntar não é crime, né? É não. Então tá vai bom. lá, é bom. É nóis. <laughs> é, então vamos agora falar aqui de São Paulo. Olha essa notícia aqui do Dória. O Dória, eu vou te dizer, rapaz, cada vez ele quer inventar um negócio diferente. Dória diz que vai treinar PMs e colocar câmeras nos uniformes. O governo do estado de São Paulo afirmou nessa segunda-feira que vai retreinar a polícia estadual. O treinamento deve ocorrer a partir de julho. Em coletiva de imprensa no Palácio dos Bandeirantes, Dória disse que não há João Agripino, né? João Agripino uhum. disse que não há condescendência com violência policial sob qualquer justificativa. Serão instaladas câmeras nos uniformes dos policiais militares na tentativa de diminuir abusos cometidos por agentes Durante a abordagem, é É a, nossa, a situação da nossa polícia, né? Você vê, em vez de você fazer algo para favorecer a polícia, você tem que lacrar, né? É já que tá o Black Lives Matter, toda aquela confusão, então o dói tem que surfar na onda, Ele veste a tem calça, que... sufoca a peru e vai pra cima, <laughs> é, né? Aí, Eu acho engraçado assim: se é necessário, <laughs> devia ter sido feito antes, né? Se é imperioso, devia ser feito agora, mas não. Exato. Deixa como tá, tá vacalhado, dando porrada nos outros, prendendo, não sei o quê. Até mês que vem, né? Aí depois Exato. a gente começa a treinar. Mas, rapaz, eu tô dizendo. Nada, mas tudo com, é, é muito bem desenhado, né? É só entrar na, na, na vibe, entrar no movimento. Exatamente. Algum comentário? Não, vou me poupar. É, <laughs> sinceramente, merece Sabe comentar. que Dória fez Talks? <laughs> Botox, ah, né? É? É. Por isso que a cara dele tá daquele jeito, né? Esticada. E depois descobriram que era um mexicano que fez o Botox, o cara não tinha liberação de nada. Ele veio pro Brasil só com agulha e um sonho. Aí deu aquele <laughs> resultado lá. <laughs> tá certo. É, uma outra notícia aqui, o ministro Celso de Mello, do STF, remeteu a PGR, né, a... Para manifestação, um inquérito 4827 instaurado contra o ex-ministro da Educação, Abraham Weintraub. Ou seja, essa história contra o Weintraub ainda vai render. Ixi. Ainda vai render. O um inquérito visa a suposta prática de crime de racismo contra o povo chinês em publicação no Twitter, que é aquela publicação famosa... Cebolinha. Cebolinha. Exatamente. Essa história ainda vai render. De acordo com o despacho, a competência penal original, que seria do STF, perdeu sua razão... Quando o ministro foi exonerado, não mais subsiste a competência penal originária do STF. Portanto, a denúncia retorna à Procuradoria-Geral da União, onde compete para prosseguir com este inquérito. Né? Ou seja, aí ele está fazendo alusão a que ele perdeu o foro privilegiado, né? no momento Sim, em que deixou ele deixou de ser ministro. Ser e... ministro. Isso. Exatamente. Eu, sinceramente, eu acho muito ridícula essa... essa esse processo, você vê para mim é uma pura perseguição política mesmo. Total, total. Né? Só fazendo uma, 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 uma adenda, porque eu vi um comentário outro dia aqui, ah, que foro privilegiado, a gente utiliza o nome foro privilegiado, porque é o que comumente se utiliza, né? Uhum. É, formalmente é, seria o foro por prerrogativa de função. Né? Mas entenda, isso aí é, é, é de forma coloquial que se utiliza, tá? É, Ademais aqui a gente dá uma olhada. Eu quero ver o que, o que eu acho mais engraçado, o desespero desse pessoal, como ele foi pro Banco Mundial. Teve um governador pedindo 100 milhões de empréstimo não foi? No Banco Mundial? Uhum. Eu quero ver pedir de novo agora. <laughs> não, é. e esse é o desespero desse pessoal. É, é, bom. é por isso que eles querem barrar a, a, nomeação, a nomeação do é Weintraub. né? E, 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 e eles estão aí articulando, viu? A coisa não não Então, já acampar, tem não. até a fundação é, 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 é ligada a Soros, né? Exatamente. Ah, exatamente. Tem uma ONG aí, conectas, né? Acho que é. Que está ligado ao Sol, a Soros, a Forte Foundation, ou seja globalista mesmo, né? E eles estão aí é, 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 à frente numa campanha contra a eleição do Weintraub para o Banco Mundial. É. Falamos isso muito né, fortemente pela manhã, uhum. em relação a toda essa perseguição. Acho que é uma. Uma medida, mais uma né, daquelas que visa desestabilizar o governo, que Com sempre certeza. foi um, um ataque permanente ao, ao governo Bolsonaro. E, enfim, nós temos que aguardar uma resposta, porque não, não é possível que essas coisas se é, permaneçam e. E, vamos assim, a, a fragilidade né, da, das, das medidas judiciais que têm sido tomadas é é simplesmente no campo da vontade, não tem nenhuma nenhuma garantia de fato legal do, do ato criminoso cometido, quer dizer, nenhuma evidência efetiva. Né, até povo chinês virou raça, quer dizer, são coisas estranhas. Exato. São coisas estranhas, quer dizer... A, a, enfim, a gente tem que começar a observar mais perto, de maneira mais vigorosa, né, essas decisões que precisam começar a ser de fato criticadas né, dentro da própria legalidade, dentro da liberdade que a Constituição nos permite, e acho que daqui a pouco o povo brasileiro vai ter que pegar o artigo 5 da Constituição e tirar, uma, e tirar uma xerox e andar no bolso. Né? Eu Sim. acho que é esse que é daqui a pouco tem que registrar, tem dizer que é uma cópia autenticada da Constituição brasileira, né? Dizendo que nós somos um povo que tem direitos e não concessões de autoridades públicas, né? Então daqui a pouco você nem atravessa a rua. Exato. Não, Isso. é uma coisa absurda que que está acontecendo. E para vocês verem a força do lobby dessa galera, né? Você vê aí dessa, essas ONGs, né? essa ONG aí do, do Soros, para vocês verem a força que esse pessoal tem, ainda que os deputados Douglas Garcia e Felipe Barros né, mandaram aquele ofício lá para os países que fazem parte do Banco Mundial, olha só essa notícia aqui, ó. A Associação de Funcionários do Banco Mundial enviou uma carta aberta ao Comitê de Ética da instituição nesta quarta-feira, dia 24, pedindo suspensão da nomeação do ex-ministro da Educação, Abraham Weintraub, para um cargo de diretor executivo. Na carta enviada ao Comitê de Ética, os funcionários do banco se dizem preocupados com declarações tidas como preconceituosas de Weintraub sobre os chineses e sobre. Minorias, então você vê um, um, um negócio que é feito para perseguição política, né? Sem, sem fundamento nenhum, virou motivo para uma associação de funcionários. Vai ver da onde que eles devem estar uhum. tirando dinheiro também. Cara, uma sugestão simples para essa gente: peçam demissão, porque vocês não são financiadores do banco, É isso aí. são os estados que fazem. Uhum. Entendeu? Então peçam, de mim. não tão satisfeito com com aqueles que o que vão comandar, perfeito. Até de forma indireta, né? Porque não vai dar enfim, todos os níveis lá, que não não imagino que sejam de todos, também, essa história de associação, falar em nome de um conjunto de funcionários, não sei esse nível de é representatividade que tem, claro, claro. três ou quatro, né? Exato. Fazem associação. Cria né? é. É, o CNPJ. Que, não, a tá gente vê essa não conta. pode até existir, mas, por exemplo, tem que deliberou numa assembleia, quer dizer, são matérias Sim, que é a, que é a eu, maioria disponíveis. Isso que eu estou falando, você cria o CNPJ, põe duas pessoas para assinar. Associação de funcionários. Mas a gente a, a cansa de ver isso no próprio Brasil. É, por exemplo, a associação do, da PF se manifesta em favor de Bolsonaro. Isso. quanto Não tem valia. Por quê? Porque não faz o no nome da instituição. Exato. Pode ser uma associação de 30, 50, 10, 2, 5. Eu, eu acho, acho muito simples. Pode um, estar formalizada, um, mas não tem a força tem da bancada. Tem que. Essa... Não tem essa força institucional. Não existe. Com certeza, eu acredito que a grande maioria dos funcionários do Banco Mundial não estão interessados nessa. Nessa questão interna né, falaciosa que foi, foi criada, quem estiver incomodado, né, poxa, procura uma outra atividade né, de trabalho, saia. E essa instituição precisa também efetivamente verificar qual a sua legitimidade para dizer que fala em nome do, dos funcionários do, do Banco Mundial. É uma questão. É, que eu acho que é central aí, né? É, e esse é o resgate da narrativa de, de segregar o povo, né? Vai entrar, falou, o ex-ministro falou muito bem naquele, naquela conferência dos ministros, né? Tem que acabar com essa fuleiragem, né? de povo indígena, povo branco, povo amarelo, povo negro, povo não sei o quê, povo do quilombo. Pá, ah, só tem um povo aqui. É isso, é. Porque pra mim, esse tipo de discurso é uma das coisas mais racistas que tem. Sim. Se nós temos um Porque problema você fica dentro... separando. E nós temos um problema dentro do governo... Eu não vou falar aqui, mas você sabe que a gente tem, né? dentro uhum. do governo ah, disso. É, só tem o povo. O Exato. povo brasileiro. Exato. Se você é, é aquele vídeo da criança, né, que vai vendo fotos de crianças, né, uma branca, Sim. uma negra, um abraço, um beijo no rosto, brincando e tal, e aí ele para você vê algum, alguma coisa aqui diferente, a criança não enxerga. enxerga. Uhum. Não tem diferença. Que é construção social. É, é, o que eu tô vendo é uma criança abraçando, outra beijando, Isso que estão brincando, que estão rindo. Não, não tem sentido. Você bota, ela não vai, ela pode até perceber, mas isso não, não torna o outro diferente. Exatamente, não torna. É, é, é esse olhar, né, de, é, de é o seguinte, perceber é, como um igual. O que nós estamos discutindo aqui é que nós somos da mesma natureza. Exato, a natureza isso. humana. É? é a isso. mesma natureza, essa que, que não tem distinção. Não tem distinção. Então, tá, a própria Constituição diz isso. Então é, criou-se esse sectarismo, né, exatamente para é, vamos assim essas ideologias, esses pensamentos sectários que existem, né, é que fazem com que se rivalizem pessoas que são diferentes no aspecto, mas na natureza não, nos direitos também não e na origem criadora idem. Então é o, é o grande. É essa, o Brasil precisa. Eu gosto muito desse período que a gente está passando, embora possa parecer uma coisa paradoxal. Nós vamos reafirmar exatamente a nossa natureza, nosso conjunto de crença, os valores que o povo brasileiro quer resgatar, aqueles que foram elegidos aqui quando foram descobertos e que não foi feita uma outra coisa que não tenha sido uma missa e uma cruz. Uhum. Então, esse é o fundamento da nação brasileira, do povo brasileiro e da riqueza que a gente tem do ponto de vista da dimensão espiritual e do próprio relacionamento entre as pessoas. O que divide a estrutura do povo brasileiro exatamente é o Estado, essa ideologia plantada no sistema político. Esse conjunto marxista, essa, essa expressão cultural que, que se apossou dos sistemas de educação do país, por exemplo, da, da própria imprensa, né? a disseminação constante de rivalizações, de diferenças. Exato. Né? Porque isso, isso é uma tra estratégia comunista. Né? Total. Na base é você criar. A, a, não há não a briga de classes, então vamos criar. Exatamente. Ah, acabou a, a, a situação dos operários, então agora vamos criar lembra, a dos lembra, negros, lembra vamos criar a dos a, índios. Antes a, a classe ela já existia. Exato. Né? Depois, hum. é, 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 não, não, não existe. Nós vamos criar, criar a classe né? para fundamentar. Ah, não tem classe, não tem problema, a gente cria. E aí você fala hum. assim, mas, mas é tão pequeno o problema, tem que, ter, tem que estar muito ciente disso. É, quando você agrEGA um povo, você oferece benesses e proteções a esse povo... O povo, independentemente da dimensão, entre aspas, o povo, que como é dito aqui no Brasil, povo indígena, o povo quilombola, ele fala em nome de uma minoria. Então são várias e múltiplas minorias que acabam sendo manipuladas é, pelo Estado. É, contra a, a, a maioria. E na verdade não tem por que ter contra a maioria ou minoria, porque está todo mundo junto igual. todo mundo junto igual. Você chegou a ver aquela. aquela <laughs> com devido respeito, Butaram, fizeram aquela. Aquela. aquele Como é? Aquele hospital lá com a rede. Chegou a ver? Sim. para receber os indígenas? Qual a necessidade daquilo ali? Sim. Qual a necessidade? Chegou a ver? Não, não cheguei. Fizeram lá, ao vai botar a cama, botaram rede, né? Pupu. Como se o, o, o índio não tivesse familiarizado com nada, não conhecesse cama. Tudo isso é uma forma de utilizar e manipular. Você sabe que tem um, um probleminha lá fora com isso aí que serviria, não sei como é que tá até isso, que de... Tá é, é, iniciando uma narrativa onde Bolsonaro... Estaria, estaria deixando a, o povo indígena ao léu, sem cuidar, e promovendo um verdadeiro genocídio contra a população indígena. É, tá tendo e essa a, narrativa é, lá fora. Para ver uma, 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 uma manifestação mundial para poder calçar um quatro, pedido, quatro, pedido Exatamente. Olha só a loucura, a loucura onde chega. Isso está um processo avançado, já, sabe viu? É, e sabe tá, o que até com... Não sei se está nome, mas é, enviaram várias caixas de máscara para a população indígena, esqueci o nome agora... Todas contaminadas. Olha só. Todas contaminadas. Olha só. Aí foi verificado na hora e foi impedido de passar. É uma barbárie. E, e, Marcos, aí, voltando aqui, eu acho que há de fato uma necessidade de nós rediscutirmos essa nossa condição, reforçarmos esse conjunto de valores e princípios que elegiram esse país e colocar essas pessoas que querem subverter. Essa, essa condição natural né, do, do crescimento da nossa população nesse sentido da família natural, da, da condição da revelação da, de uma sociedade cristã, mas é que é plural que convive de uma maneira tranquila, com diversas outras religiões e até com aqueles que não têm Sim. Né? isso é isso é da nossa, da nossa própria natureza, do nosso respeito comum entre as pessoas, buscar novamente o alinhamento com o bem comum. Essas pessoas que estão é, fazendo essa distinção e procurando cada vez mais é, gerar sistemas sectários, brigas, divisões, querem gerar de fato uma dominação. Elas precisam, elas precisam mostrar ou esperam que um estado seja o promotor dessa tal igualdade. Eles esperam uma posição sempre proativa do Estado, que esses que dizem que há essa diferença, essas rivalizações entre nós, que não existe. Não uhum. existe. É lógico que tem casos pontuais, é lógico que existem situações que, que as pessoas cometem seus equívocos, erros, até mesmo crimes. Mas não é da nossa natureza aquilo que está descrito e que aquilo que esse Estado quer tutelar esse controle absoluto sobre a palavra, sobre as ações, sobre a liberdade das pessoas. Exatamente. A pauta da, da redução da desigualdade social. E, isso é uma estupidez fantástica. O problema não é a desigualdade, o problema é a pobreza. É, porque, na verdade, é o seguinte: é, nós somos desiguais. Sempre. Sim. É a única porque... coisa que nós temos é igual é, é ser. É, é, ser é diferente um um do outro. Essa é a própria riqueza da natureza humana, a complementariedade de dons e vocações. Quer dizer, então não é possível que as coisas sejam. Como é que uma coisa pode ser complementar se ela é igual a outra? Exato. Né? Exatamente. Então, quer dizer, ainda mais no, desse, desse ponto de vista, né? Da, dessa necessidade do interrelacionamento. Então, é a perspectiva do conhecimento, é a possibilidade de um relacionamento justo, sério, quer dizer, princípios fundamentais de respeito. Não, é o Estado que tutela. É um determinado juiz, é um, uma, um burocrata estatal que estabelece o, o que está certo, o que está errado para nós. Exatamente. É por isso que é. Que é... E outra coisa, desculpa, e, e nos impõe também. Uh, vamos dizer assim, uh, aquela dor na consciência de nos colocar, uh, aí entra na, na massificação de mídia, né? como se nós fôssemos preconceituosos. Sim, sempre. Exato. Então quer dizer, o, o rico sempre é o opressor, o empresário que dá emprego é o opressor, o trabalhador é sempre explorado. Pela simples omissão, você se torna um indivíduo opressor. Como é que pode? Uma opressão por omissão onde o indivíduo só está fazendo nada, nenhuma atitude é, opressora, mas ele tem uma, a única atitude, a atitude ativa dele é gerar emprego, gerar é, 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 gerar economia, uhum. mas segundo a narrativa, né? Sempre os empresários são os malditos, são a paz, simplesmente os empresários aí a a classe média, pois é, vai junto, pois é, sim exatamente vai viver de quê né mas aí é a igualdade a igualdade que eles falam exatamente é num patamar de nível menor possível sim que é onde o estado exatamente. consegue igualar todo mundo exatamente. na pobreza é. e os torna efetivamente dependentes dessa estrutura uhum. e os e os iluminados como ela gosta exatamente. tomam vinho e, e, e é, em função o, o, do o trabalho que, desse o que povo. você faz é trocar uma elite pela outra né? Você troca a elite do, da, da burguesia, né? vamos dizer, para usar uma expressão Sim. deles, pela elite estatal. Só que qual é o problema? O problema é que no empresariado, um fica querendo competir com o outro né, para ser melhor que o outro. Então você vai ter gente querendo oferecer melhores condições aqui para ganhar mais é, clientes, o outro querendo oferecer melhores condições ali para ganhar mais clientes. O Estado não! O Estado não precisa agradar ninguém! Ele tem a máquina toda na mão, ele sim. faz o é, que ele bom, quiser. Está aqui, toma. Então, filho, se ele quiser te dar um real de salário mínimo, ele vai te dar. e o, ah, mono e o monopólio, da força, não o pode o monopólio da força. Monopólio da é, força. Monopólio da, da Seja... força dos meios de produção. Sim. sim. E... Imagina, tudo, controles tudo, do tudo, mesmo, tudo, dos do meios de produção. É, é, é você tornar o Estado mais perto de uma, uma, uma divindade terrena. É muito é, simples. É muito é, simples. Querem observar. O, o que vai acontecer, ou querem ter uma visão de futuro, dá uma olhadinha para cima, vê a Venezuela. É isso aí. Dá uma é. lida em três, quatro páginas de qualquer jornal, dá um Google e vê aí alguma coisinha. É isso aí, perfeito. E vocês vão ver exatamente o que esse discurso leva. Aonde ele chega. Exatamente. E outra coisa, é uma dor que não tem fim. Né? A maldade ela profunda A maldade não, do ser humano não tem limites. Ela não tem, ela não tem capacidade de harmonização. Tá certo? Então, é, a rivalização é permanente, Sim. a destruição é fonte natural da justiça desses grupos. exato Então, é só olhar. É só olhar. Então, esse perigo é um perigo real para o Brasil. É um perigo real para o Brasil. Porque essa classe dominante política que está aí, alguns tentando lutar, enfrentar esse sistema que, que vem ao longo de 30, 40 anos se renovando na política brasileira. E nós estamos encontrando a resistência de um governo que quer abrir-se às pessoas, revigorar a nação, trazer novos sentimentos né, de, de, de lealdade, sinceridade, valores familiares, criação dos filhos, liberdade de educar, de empreender, de crescer, de aprender, superar suas próprias dificuldades. E esses querem o aprisionamento, esses querem o cerceamento, não querem deixar você falar. Querem é, potencializam o seu nível de perigo pelo nível de sua inteligência e capacidade argumentativa. Você pode não ter uma arma em casa, mas você tem uma capacidade de falar, você tem um julgamento da realidade, você está observando critérios e fundamentos que são permanentes, que você vai morrer, e vai ficar. Ninguém revoga uma lei natural. E é o que está acontecendo com o Brasil hoje. Querem revogar a lei natural. E não tem mais inspiração. A inspiração são o quê? São esses crápulas da estrutura política que jogaram o país nesse pântano que nós estamos assistindo. E quanto vozes e forças de ordem moral se erguem para que essa reconstrução seja efetivada, a potência do mal se amplifica, se une. Embora ela não seja harmônica, ela vai se destruir, em algum momento vai continuar a rivalização entre eles, quando eles imaginarem que a superação do perigo que somos nós é, foi ultrapassada, aí entre eles vão estabelecer o caos. Então, esse é o perigo real do Brasil hoje. São as, vamos chamar assim, as tornozeleiras espirituais que querem nos colocar. É, sempre que você olha para o negócio, o, o, o marxismo ele é impressionante. Ele consegue mudar o discurso, se adaptar a qualquer realidade, sem perder a identidade. Exato. É, então, então é, ó, você olha para a Venezuela, aí você vê o pessoal aqui, os esquerdistas. Não, tá ótimo, tá maravilhoso. Porque, na verdade, é uma fase necessária. Para chegar no advento do bem comum, não importa. Não importa o que tem que fazer. Se você tiver que corro... é, entrar na corrupção, entre, furte, roube. Faça o que for preciso. Por quê? Porque o bem maior é o que interessa. O bem mais chegar no bem comum, é o que importa. Então, não, não há limites, é, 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 parâmetros morais para poder é, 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 ter uma baliza quanto a isso. Então, na cabeça de um, de um desgraçado como o Lula, ele fez o certo. Uhum. Na cabeça dele, fez o certo. Exatamente. É Capaz de passar até no polígrafo. É, é, não. não, pior que passa. Pior que passa mesmo. Pior que passa. Agora, olha só. E... Mas olha só, eu... desculpa. Mas no bafômetro, não. <laughs> Isso é Muito só, bem. Só só Destinar né? um pouquinho, não. Com certeza, não. não. Com certeza, não. Muito bem. É, e essa questão aqui do Abra ainda tem mais pano para manga. Vocês veem como é que é, é, quando eles querem fazer uma coisa eles articulam. E aí é uma coisa que falta para nós, tá? Conservadores e de direita que o, o Carlos Dias ele tem batido bastante nessa tecla desde ontem, falando da ação de parlamentares, por exemplo, né? Olha só a ação. Olha só o que eles estão fazendo agora. Projeto exige aval do Senado para candidato brasileiro à direção de organismo internacional. O projeto de lei 3464/2020 determina que o Senado Federal aprove a indicação pelo Presidente da República ou por ministro de Estado de cidadãos brasileiros para cargos de presidência, diretoria ou gerência em organismos multilaterais de que o Brasil faça parte, como o Banco Mundial. E o FMI. As mesmas regras valeriam para recondução ao cargo. Né? A proposta tramita uhum. na Câmara dos Deputados e foi apresentada pela bancada do PT, tendo como primeira assinatura a do deputado Carlos Zaratini, do PT de São Paulo. Né? Então vocês vejam: eles querem mesmo né? é, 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 é não permitir que o Abraham assuma o, o Banco Mundial. E aí a gente vê mais uma vez minando o poder executivo sempre né porque você vê é somente quando for presidente da república né ou quando for ministro de estado ou seja quando quando o poder executivo falar tem que passar pelo senado tem que ter sempre, aprovação tem, do tem. senado então você vê como é que eles já estão articulando uma pl para fazer isso é absurdo sempre, sempre que tem, tem que ter essa loucura daqui a pouco a gente vai eleger o presidente vai ter que passar pelo senado é, é exato pra poder, pela câmara para poder, é, poder escolher para saber não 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 esse aqui não é. bolos bolos Olha, eu não, eu não bônus duvido. Para, eu bônus vai ocupar a casa. Eu não duvido que alguém faça um projeto de lei disso. Não teve um, um, um doido que fez projeto de lei de quem roubar tinha que cortar a mão? De quem... <laughs> Eita, isso é só maneta dentro lado do negócio. Como é que vai é apertar o botão cutucar o negócio lá com a digital? E tem, e tem uma coisa que eu, que eu acho também que a gente deve pontuar bem: é o seguinte. Que aqui não é uma referência genérica aos poderes. Porque a gente sabe muito bem que existem uma série de deputados. Combativos, pô, que estão engajados nessa condição. Mas eu posso voltar daqui a pouco para uhum. avançar nessa pauta para não, uhum. não atrapalhar a rentabilidade do programa. <laughs> Pessoal, a gente vai dar uma pequena pausa agora para os nossos comerciais. Já já a gente volta aí falando da pauta do dia e também de uma pauta bomba aí da Globo. Tá? Tem uma notícia uh. grande aqui sobre a Globo, bem interessante, né? Foi bastante comentada. Na internet, já já a gente comenta também. Toda empresa que precisa manter-se no mercado precisa vender um produto. Esse produto precisa ser comprado pelo seu consumidor e uma empresa de sucesso é uma empresa que vende muito este produto. O jornalismo funciona de uma maneira distinta, muito diferente de qualquer outro produto. Eu estou aqui no Palácio do Planalto, onde nas últimas décadas bilhões de reais foram investidos no jornalismo brasileiro. bilhões de reais foram pagos pelo governo para o jornalismo. Assim fica muito fácil dizer-se empresa de sucesso quando o seu maior patrocinador não é o seu consumidor, mas o governo. Com a certeza de que o povo está saturado de ver o jornalismo lutando contra o anseio popular. O jornalista já não tem mais noção do que está acontecendo no mundo real. São escolas sem merenda, estradas esburacadas. Você não sabe mais se vai sobreviver quando sair da sua casa e voltar do seu trabalho. Nós queremos fazer um jornalismo diferente, um jornalismo que fala a verdade, que vive dela e que se mantém por ela. Por isso nós compreendemos a necessidade que você tem de ter informação de qualidade. Essa informação de qualidade precisa do seu apoio. Não deixe de colaborar ainda hoje com esta revista que pode trazer uma transformação no jornalismo brasileiro. Isso aí, pessoal, estamos de volta com o nosso boletim da noite e é. Antes de falar da, da, da PL, né, que vai ser votada amanhã, tive aí uma, uma, uma notícia da Globo e é o Max. Posso mesmo. Pode, pode dar falar sim, sim, você, sim, você ia. ia é que concluir. é que assim, a gente a gente de forma genérica fala deputados, senadores, sim, prefeitos, governadores, hein? enfim. Exato. O que nós precisamos dizer é o seguinte: existe esforços, esforços, perdão, muito qualificados que não tem toda a estrutura né, que, que possa, vamos dizer assim, gerar uma certa competência na eficácia das ações deles. Mas muita gente muito bem intencionada, muita gente séria, inclusive que chegou ao, ao parlamento brasileiro, vamos falar na, aqui no, no Senado e na Câmara, na Câmara Federal. Então, a gente não pode invalidar esses esforços, precisamos direcioná-los de maneira melhor, treinar, estabelecer, é, vamos dizer assim estratégia, táticas de ação, isso é importante. Que seja feito nesse nível e outros níveis de poder, nos estados, na Assembleia Legislativa, nas prefeituras, nas, nas câmaras de vereadores. E, ao mesmo tempo, nós não podemos tomar essa minoria que controla através de um poder totalitário, por exemplo, o sistema judiciário brasileiro, o Ministério Público. Porque existem diversas pessoas que têm alinhamento, alinhamento claro com o nosso pensamento. Então, na medida em que a gente simplesmente centraliza e mostra que estes têm força, que não tem uma legião a apoiá-los e é simplesmente em cima de decisões monocráticas, pessoais e corporativas. Existe um Brasil inteiro que tem capacidade de reagir a isso De maneira ordeira, dentro do âmbito legal, dentro das estruturas jurídicas que o, que o país tem O que nós precisamos, na verdade, é nos reconectar com essa realidade, Mauro A gente precisa agir de maneira calculada, precisa, para esse tipo de enfrentamento porque eu volto a dizer, não são coisas simples, mas é uma nova realidade que nós estamos vivendo, e se a gente perceber, o grupo que resiste a essa mudança não tem quantidade. Exato. Não tem expressão quantitativa. É assim, é sempre assim. Então nós precisamos entender que a nossa força de ordem natural, ela se sobrepõe às tentativas de cerceamento desses direitos, dessa, enfim, desse nosso encaminhamento para uma reconstrução de um país. Eu falo reconstrução porque nós estamos, de fato, reconstruindo, reconstruindo o Brasil. E não é só uma reconstrução econômica. Se fosse econômica, era muito fácil. É muito fácil você sair de um modelo destruidor que. Gastou, que usou formas perdulárias, privilegiou um conjunto de malandros e assaltantes. Perfeito. Isso você muda e a economia começa a responder responde muito mais rápido do que essa mudança que a gente tem que fazer, que são de princípios e de valores que precisam se ressedimentar na cultura nacional e principalmente no ambiente político. Então, eu quero aqui estimular a esses deputados, a esses senadores, esse grupo político que está, por exemplo, notadamente no, no governo federal, que se oponham de maneira objetiva a essa estrutura que não é legal. Ela não é legal. Então ela não tem como, tem tem uma vedação moral fundamental que vai acabar acontecendo daqui a pouco. A Polícia Federal não vai cumprir mais mandados desse tipo. Não é possível que vão usar a força do Estado e eu, por exemplo, delegado federal, eu agente federal, eu policial militar, eu policial civil, você o agente que vou atuar contra o igual a mim, o igual a mim são esses e não as tais grandes autoridades exatamente exatamente não necessariamente a cúpula tem que dar um jeito a, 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 O próprio corpo institucional ele vai acabar sim. se voltando patriota contra patriota patriota isso aí vai acabar acontecendo né? até porque isso, isso aí pode gerar inclusive uma insurreição sim, né? sim uma grande insurreição e se isso acontecer meu amigo aí o negócio vai ficar feio mas eu tenho absoluta certeza tal qual mas a é, sua. desculpa é, essa insurreição que que a gente que você fala aqui que logicamente é a característica sim. né do, do fato né que você pode nominar dessa forma mas ela não tem essa dimensão da da expressão da palavra insurreição sim Sim, é, é sim. Porque pode levar a um certo grau de, de perigo, né? De achar que são movimentos. Não. O que vai ser é, é o, o encontro de nós com nós mesmos, no melhor Exatamente. de nós. Então, por exemplo, eu vi, eu, eu tenho uma juíza que eu não citei o nome dela aqui, nem quero citar, é, mas é brilhante. Quando ela fala da questão do Supremo, eu tenho absoluta certeza que quando chegar uma decisão na instância dela, ela vai cumprir segundo a lei. E isso pode acontecer dentro do judiciário. vai acontecer em todo, isso. Quando despedir a primeira instância falar assim: olha, interroga tal testemunha. Vou nada. Não vou interrogar. Isso aqui tá ilegal, isso aqui é inconstitucional. Não vou fazer. E aí? E aí? O Ministério Público. Um delegado de polícia chefiando o inquérito. Exatamente. Basta um procurador regional dizer assim: negativo. Bandido eu não sou. Ninguém vai cumprir isso aqui. Basta ele mandar uma orientação. Que aquela região dele ali, meu amigo, não vai cumprir. E Mauro, tem o seguinte: vai ser um igual a nós que vai ser instado, por exemplo, a atuar contra este. Exatamente. E ele vai chegar e vai dizer: não vou fazer. E aí, vai fazer o que rápido aprender também? Como é que vai ser? Como, como fica isso? Então, Max, eu tenho absoluta certeza: as coisas vão caminhar por uma um ordenamento natural desse ajuste, aquelas pecinhas que vão é, novamente se encaixar. É a questão de que nós estamos no meio de um processo, né? Já há alguns anos, devido ao, ao advento da internet, da gente ter aquelas pessoas que antes não tinham vozes, agora elas têm vozes. Agora elas têm voz, né? Elas, elas podem falar. Na, na pra, pra, pra casa das pessoas, para as pessoas que estão em casa, para a população brasileira. Ou seja, muita gente não percebeu, mas ontem ontem foi algo histórico que aconteceu na TV aberta brasileira. Sim, sem Aqui dúvida. na Band. Sem dúvida. Sem, sem dúvida. Porque muitos brasileiros nunca tinham ouvido falar em conservadorismo. Muito bem lembrado, hein? Nunca tinham ouvido falar em conservadorismo. E graças ao Luiz Lacombe, meus parabéns a ele pela iniciativa nosso, cumprimentos, nosso primeiro, né? nosso nossos cumprimentos reforçados veementes porque ele levou o debate sobre o conservadorismo para a TV aberta e sabe qual foi o resultado? em todas as enquetes da band facebook twitter, instagram foram perguntado: você é, é, se identifica com o conservadorismo ou com o progressismo? mais de 90% das pessoas responderam que se identificavam mais com o conservadorismo. Quando se explicou o que era. Sim. Mas exatamente. E não, levou, era. e não levaram pessoas tipo assim, que eles sempre quando forjavam Exato. esses debates é, é, é. aquelas caricaturas né? é, aqueles exatamente. perfis exóticos, vamos isso, chamar assim educadamente, isso. aqueles que se diziam né, conservadores, e... os perfis exóticos né, da, da, da fauna aí, que, que eles imaginavam. E o, e o que eu achei impressionante foi Acho... eu... Perdão. Vai falar. o respeito que Lacombe teve com o Alan. Sabe? Sim. Jornalista Alan, do Terça Livre. É isso aí. Você botar isso aí, isso aí. Em, em canal aberto a todo mundo ouvir. Isso foi espetacular, não, meu amigo. Foi, foi, um, isso marco. foi, espet... foi um marco. marco. Pra Sem mim foi um foi... marco. Sem dúvida foi. Hoje, quando eu gravei, eu falei exatamente isso. Por quê, meu amigo? Você permite o quê? Cê, toda vez que você vai pro. Seja pra, pra, pro cabo, pra TV aberta, você tem um filtro editorial. Você tem a boa vontade do redator. Rapaz, é um negócio de louco. Né? E é, é... Eu, eu não sei quantas pessoas estão nos assistindo agora. Eu vou só fazer um comentário. Sim. Mas eu desafio, desafio qualquer um que está assistindo aqui agora. Qualquer um. Você que veio. Né, petista aí que veio pra ficar falando Cê, mal no. no, é da no né, pra ficar Entendeu? falando mal lá no chat, pra ficar bagunçando o chat, né? Até para você, principalmente para você, eu tô falando agora. Né? Eu duvido, duvido, né, faço o desafio de que se você lê, porque o problema é que as pessoas não leem, mas se você lê um artigo, só um artigo, do professor Lavo de Carvalho, você não vai se identificar. Eu duvido. Porque os professores esquerdistas Eles têm pânico que os alunos leiam algo do professor Olavo de Carvalho. Tá? Eles têm pânico que eles leiam algo do professor. Eles falam, não pode ler. Eu conheço muita gente que fala mal, tá? que, que é, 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 faz militância contra o Olavo de Carvalho, mas que não leu um parágrafo. Sim, sim. De, de nada. De nada. Eu falo, cara, como que você está criticando se você nunca leu nada? Eu critico Marx, mas eu li Marx. Eu critico Stalin, mas eu li Stalin. Pô, eu, eu vi o debate do professor com o eu sei o que o Duguin pensa. Como que eu vou criticar alguém que eu não li um parágrafo? Eu duvido. Eu faço aqui um desafio público. Se você lê um artigo do professor Alves Carvalho, eu tenho certeza que você vai se identificar com o que ele está falando. Sim, claro. Sempre vai ter gente que pode discordar. Mas eu, a grande maioria, a grande maioria, e a grande maioria, eu tô falando de 95% para lá, tá? que lê, vai se identificar. Vai pensar, porque essa foi a sensação que eu tive. Mas é verdade. Eu o... não sabia nada de conservadorismo de direito. Quando eu li um artigo eu falei, cara, eu sempre pensei isso. Sempre uhum. pensei isso. Mas exatamente, o, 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 o se eu não me engano, o Reagan dizia, né? Existem dois tipos de pessoas no mundo: as que leram Marx. E as que entenderam. Né? <laughs> Muito bem. <laughs> ah, o marxismo ele só faz sentido se você não sair da esfera esquerdista, como um todo, na literatura. Só faz sentido se você não sair dela. Exato. Você furar essa bolha e ler qualquer coisa, uma coisa pelo menos razoável. Uhum. Principalmente se for o nosso, nosso mestre Olavo de Carvalho, você vai ver que é óbvio que aquilo implode. Tanto o professor Olavo de Carvalho falou: uhum. foi comunista até o, o dia que eu li uma obra de um conservador. Exato. Falei, rapaz, não tem sentido mais nada. ele era fascinado, achava lindo e maravilhoso. Quando ele olhou para o conselheiro falou, rapaz, isso é que está certo, o resto está tudo errado. E daí em diante, ele, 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 ele é, é, trabalhou a vida toda para consertar os, o, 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 os erros do passado, né? Ter sido Sim. comunista. E conseguiu ir muito bem. <laughs> Exatamente. Escreve aí, ou oh, PH, para... Pra compartilhar a tela, você escreve aí olavo de né? Porque aí o pessoa vai perguntar: "Mas aonde que eu vou ler?" É. Tá? Então eu vou te mostrar o site. Lá tem vários textos dele, tem vários artigos dele, né? E eu duvido que se você ler um artigo do professor, compartilha lá só para o pessoal conhecer o site. Muita gente já conhece, mas tem certeza que tem gente que não conhece ainda, né? Então tá aí, ó, olavo de carvalho Ponto .org, tá? Aí ali em cima... Vê se consegue dar um zoomzinho pra galera ver um pouquinho melhor. Isso, tá ótimo. Agora sobe ali. Pode subir. Aí. Agora joga para lá. Ó, ali em cima tem conteúdo. Clica ali em conteúdo. Oh, aí no. Isso. E ali você tem, ó, artigos. Pronto. Clicou ali em artigos. Pode clicar. Pronto. Lê. Qualquer um desse, qualquer um desse, qualquer um artigo, não vou nem se vale um por, específico. E vale por veja, livro, tá? Veja o, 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 o tema que mais te, te interessar, tá? O tema que mais te interessar ali, você pega e leia. Eu tenho certeza que você vai se identificar, porque é essa experiência que a gente viu ontem. Né? Quando as pessoas ouvem sobre o conservadorismo e falam, caramba, é isso que eu penso. Nossa, existe pessoas que pensam assim? É. Existem pessoas que valorizam a família sou... que acham que tem alguma coisa errada. Eu não sou doido. Quando fala da ideologia não. de gênero. Não, o cara fica Sim. até com medo. Ele, ele acha que tá errado, mas ele fica até com medo. Porque... Não, porque se eu falar, vão dizer que eu sou. Mas sabe o né, que? Isso foi, foi trabalhado sou... desde sempre. Lembra aquele, negocinho, aquele negocinho? Não discuto futebol, religião e política. Isso, político. isso. É a pior coisa que foi feita. Pior coisa. Isso aí é tudo estratégia marxista, não tem jeito. Você dizer que valoriza a vida e ataca uma criança no vento materno. Exato. Sim. Quer dizer, dizer não... que a polícia é fascista, mas só ela pode ter arma, cidadão de bem uhum. não pode. São coisas assim absurdas, né, que a gente absurdas que a gente assiste essas essas incoerências, incongruências, quer dizer, estabelecer direitos em cima da da, assim, dos de outros. E, e aí diz o seguinte, eles falam de uma coisa chamada e, igualdade, igualitarismo, etc. Mas não há isso de fato do ponto de vista da própria natureza, porque a minha tendência sempre é eliminar aquele outro, quer seja fraco, tenha alguma deficiência, não pense até mesmo no limite superior dessa destruição. Que basta não pensar igual a mim, que eu quero que ele morra. Então como é que eu posso dizer que há esse, essa igualdade? Exato, exatamente, exatamente. Hoje em dia, depois a, até chegar na hoje em dia. Sim, sim. Exatamente. É, então, assim, fica aí o desafio lançado. Né? Conheçam, informem-se, porque isso muda a vida. Você, você vai se sentir mais você, assim, sabe? Você... Não é fazer propaganda <laughs> achei não horrível não. isso agora. Não é fazer propaganda Mas vai sentir... no chat. Mas você, vai sentir... você vai se sentir mais você mesmo. Sabe? Você vai sentir, poxa. Só te imaginei agora fazendo um franguinho em um peru. Que... No que, é... Hoje. <laughs> que, é... que é o que as pessoas sentem quando conhecem o Terça Livre. Sim, é libertador. É libertador, é libertador. Isso. É libertador. É libertador. É libertador. É você quando... Então, indiquem, né? Indiquem, profissional, indiquem o mínimo, sabe? A pessoa sempre pergunta e, qual é o primeiro livro para ler so, para entender sobre a direita, sobre. E, e tem uma um coisa re relevante também, é o seguinte, que pela linguagem, pela forma didática, pela apresentação, até mesmo pelo próprio jeito né, extremamente espontâneo de ser, quer dizer, é uma comunicação que chega a todos os níveis. Exato. Chega. Então, ele é capaz de se comunicar com qualquer nível de entendimento. Mesmo que hoje, por exemplo, você não consiga entender tudo, mas você consegue absorver aquela fala e, e gosta da forma da comunicação. A e mais à frente, se aprofundando, essas coisas não se esquecem, se volta lá depois e se dá uma relida e, e se Vamos assim, se consolida os conceitos. Exato. Então, quer dizer, é, é, não existe essa história do, do filósofo, do professor, do homem distante. Pelo contrário, ele está muito mais perto e muito próximo de, de, de todos nós. De todos, de todos. Sem distinção, sem distinção. E ele conseguiu fazer uma coisa aí, é, Traduzir em uma linguagem o mais próximo possível, o do, do, mais inteligível possível, do do, do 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 dentro povo. da espera do profano? Sim. Né? É, coisas extremamente complicadas Exato. Exatamente. Extremamente complicadas, né? E tem artigo dele aí. Com todos os artigos dele valem, valem por muito mais do que muita obra. O que Não, vale muito, que muito mais. Muitos livros que tem aí, o muitos jornais que aí, curso informação vale. política exato, do cacete, o e tanto, né que tem? Sim. Meu amigo, que dá umas 10 horas da universidade. Passei, passei anos assistindo. Só no ouvidinho aqui, semana. fazendo as coisas aqui. <risos> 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 era Trout to Speak toda semana, era muito bom. Direto. Sim. É... <laughs> então, dica de livro, né? O mínimo que você precisa saber para não ser um idiota. tá? É um excelente livro para começar a estudar e se informar sobre todos esses assuntos que a gente está falando aqui. Você vai ter aí um panorama completo dos assuntos que a gente trata, né? Então vale a pena, o mínimo que você precisa saber para não ser um idiota do professor Olavo de Carvalho. É... Então o que aconteceu, né? Eu vou falar disso aqui depois a gente entra na porta do dia. A gente tem um tempinho ainda. A, a Globo ela está realmente passando aí, parece que ela está passando por um problema sério de renda, né? A gente fez um, vários matérias explicando Sobre como que a Globo ganha dinheiro, né? É, na nossa revista lá no mês de novembro. tá? Você olha as edições de novembro, você que é assinante, se você não é assinante, assina, ó, tá aqui, ó. Tá aqui embaixo o link né, da, da nossa revista. Assina lá que você vai ter o acesso a uma série de entrevistas de, de matérias que foi o meu que fiz, né? Fizemos uma, uma pesquisa extensa com hum. pessoas da área de comunicação, pessoas aí que tinham informações exclusivas, passaram a gente, Está tudo lá. Na, nas matérias da revista explicando como que a Globo ganha dinheiro então os dois grandes pilares da Globo é o quê? A bonificação por volume e esporte esse segundo pilar tá caindo o pilar do esporte além, além da questão da pandemia já há, há algum tempinho aí a Globo tá perdendo, então a primeira perda dela foi o que? a verba publicitária do governo federal né em 2017 ela ficou com 48,5% das verbas do governo 2018 Caiu um pouquinho, foi para 39%. E 2019, primeiro ano do governo Bolsonaro? 16,3%. Então foi uma boa queda aí na receita boa. da Globo. Que não é a principal, tá? Ela não vive principalmente de verba pública, tá? A verba do governo federal não é a principal fonte de renda dela. A bonificação por volume é a principal, tá explicadinho lá. Não vou tratar desse tema aqui agora porque não é o tema da vez. Mas o que aconteceu então a gente viu aí né Globo demitindo gente nos últimos anos desde o ano passado fazendo não conseguiu fechar jogo com o Flamengo que foi uma, um golpe duro para a Globo uhum. tá do, do carioca de 2022 então ela tá passando por isso aí e aí olha o que aconteceu né a Globo ela assinou um acordo com a FIFA tá em 2015 elas assinaram um contrato para a transmissão de principais eventos de futebol até 2022 o valor do contrato uhum. 600 milhões de dólares. Mais de 3 bilhões de reais em valores atuais. Ela dividiu lá em 9 parcelas, tá? E aí, né? Ou seja, era 90 milhões de dólares. Né? Cerca aí de né? 470 milhões ah, de reais. Vamos fazer uma vaquinha para ajudar a Globo? Pois é. é Com, e o vencimento da próxima é agora, é 30 de junho, tá? Ele já, já foram... tem o dinheiro todo? Pô, oh, calma. Já foram pagas 5 parcelas, falta 4. Então a dívida que ela tem é de 1,8 bilhão de reais com a FIFA. Só que a Globo está dizendo que não tem como pagar, que ela não vai pagar. Tá? Tentou fazer acordo com a FIFA, só que a FIFA exige que o contrato assinado seja cumprido. Não tem acordo. Vai é fazer o quê? Tá? E aí a Globo decidiu entrar na justiça suíça para tentar fazer um acordo. <coughs> E na ação ela explica que decidiu procurar a intermediação da Justiça Suíça e não vai pagar a parcela do dia 30 de junho. Ou seja, se a FIFA não aceitar adiar ou diminuir o pagamento de cerca de 270 milhões de dólares, né, 1,8 bilhão de reais, a emissora brasileira pode abrir mão do direito de retransmitir a Copa do Mundo de 2022, né, que vai ser no Catar. Mas é, a situação não tá boa não, é. viu? Tá vendo aqui? Nossa, tá boa não. Tá vendo aqui? Dá para ver Tá vendo aqui? Tá vendo aqui? São as minhas rugas de preocupação. <laughs> Morrendo de preocupação. Até fazer uma vaquinha no canal pra esses 1,8 bi, meu amigo, eu acho é pouco. Tomara é, que é. que, a, que a FIFA se encassete, tome lá o Projac, faça um campo de futebol lá. <laughs> e pronto. É, o Brasil não perde nada. É, não, a, a, ela perdeu aí o, o, a exclusividade do Campeonato Brasileiro, agora vai ser. Né, é, o Bolsonaro criou uma MP para que as emissoras ou os, os serviços de streaming né, uhum. eles tenham que ir diretamente é, é, negociar com cada time Sim. que seja mandante de campo. Tá certo. Que é o um modelo americano, Sim. que é um modelo de livre mercado, inclusive. Uhum. Isso faz com que todos os times possam crescer. Exatamente. Porque é, aquilo, é Bangu e Flamengo? <laughs> Meu... É na casa o do Bangu? tu é mandante? <laughs> ah, meu filho! Não posso fazer tu nada, quer... Parício! Vem cá! Tu, tu, quer, tu quer passar o jogo do Flamengo? É? Então tu vai ter que pagar pro Bangu. Não tu pode é, fazer Mas ideia. isso é bom, isso é bom isso porque é bom. isso favorece o esporte. Isso favorece a diversidade. Porque o esporte criou-se um cartel. É. Criou-se um cartel que agora a gente tá vendo uma... começar a cair e isso aí vai favorecer muito a população. Demais. Tá? E a gente repara que os clubes sempre em situação falimentar, fazendo contratos e contratos, né, com direitos de arena, enfim, Sim. imagem nunca suficiente para sua recuperação. Volta e meia, o que acontece? Esse essa situação se redistribui nos nossos impostos, né? São simplesmente as dívidas que são perdoadas ou parcelamentos que são feitos em vários refis, vamos Principalmente chamar assim, isso aí. no, no futebol. E nunca se resolve o caso da, dessas entidades. Então, acho que o profissionalismo, a questão que você apontou muito bem, Max, a questão do mercado, né de, que é de fato a solução para o pro, pro problema, é você permitir a competição, aí você vai elevar o nível, né não só do desporto no país, ao mesmo tempo oportunidade de emprego. Quantos Isso, jovens exato. começam nas divisões pequenas de Perfeito. clubes que, que têm menos potencial? Avança em campeonatos, mas aquelas, aquelas crianças estão ali. É uma educação efetiva educação do esporte, esse congraçamento, esse respeito né, que, que as pessoas têm na hora que começam a praticar um esporte. Então, eu, eu acho excelente. Excelente. Agora, é todo mercado né, monopolista, toda tentativa né, de controle de mercado, sempre volta contra aquele que empreende, contra essa força que é uma força natural. Então, a Globo está experimentando isso agora. Certamente não é uma luta muito fácil. Vai às barras da justiça, vai para a arbitral, imagino que... É, nível internacional nesse aspecto vai enfrentar aqui a questão do judiciário interno né, Exato, brasileiro é assim, nessas né? medidas o prêmio do campeonato carioca certamente também vai tomar medidas de de, de sua chamar de sua defesa uhum. mas começa a se preocupar Globo a coisa mudou o cenário Exato. seja mais competitiva seja mais eficaz controle seus custos porque essa história de dizer que não não vive de recursos públicos, eu tenho uma versão diferente nesse aspecto, porque, na verdade, o, esses recursos públicos, simplesmente, eles podem manter a estrutura no equilíbrio. Pelo menos a espinha dorsal. No equilíbrio. A partir dali, outros gastos, investimentos, conseguem se completar a partir do conforto do investimento público que foi feito. É, não, a pesquisa que não. eu fiz, a receita da Globo, tá? Em 2018, uhum. né? É, ela já dependeu muito de recurso público, tá? Ela só cresceu à base disso. Tá? Mas atualmente, de um tempo para cá foi caindo. Em 2018, a receita dela que vinha do governo federal em anúncio era só 5%. Então, quer uhum. dizer. Se ela perdesse é. 5%, ela ia sentir, ia, mas aí ela aumentava um pouquinho né, dos outros anunciantes, né, ela diluía aqueles sim, sim. 5% dos outros 95% e aumentava um pouquinho na nos direitos esportivos. Compensava. Só que aí caiu compensava. a casa, né? Só que agora, com o problema dos direitos esportivos, sim. isso é um baque forte. E a outro baque forte seria se tirassem o projeto de lei que permite a bonificação por volume, que é considerado uma prática ilegal nos países do mundo, tá? É o chamado kickback, sabe aquela coisa Não, não sei o que é. de, de você tem um intermediário, é, tem né? Retorno da... Você tem um intermediário aqui, a agência <laughs> de publicidade. Você está anunciando, tá? E o Carlos Dias é, é o agente, agente publicitário. Você por, pelas leis que hoje existem do Sempe, que é o Conselho Nacional né de normas padrão do uhum. da, da de anúncios, você não pode chegar diretamente para a Globo, imagina que eu sou a Globo. Você não pode chegar diretamente para a Globo e anunciar. Não pode. Você tem que ir até uma agência de publicidade e é ela que negocia com a Globo. Você precisa ter um intermediário. Eita, coisa boa. E aí o que acontece? Você, você fala com o seu agente de publicidade, olha, eu quero anunciar tanto. E aí o que ele deveria fazer? Ir em todas as emissoras, ver, Olha, a Globo tem 33% de de audiência, então 33% do teu dinheiro né? Uma média vou botar na Globo. Sim. Né? Os outros 70%, 30, 70, eu ponho nas outras emissoras, vou, e vou dividindo, porque você quer que todo mundo veja o teu anúncio. Sim. Você não vai, né, ali já 70% do, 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 dos teus potenciais Sim. clientes com Sim. quatro. Sim. Sim. Só que eu chego para pra agência de publicidade fala assim: "Olha, se você botar, né, 90% dele em mim, né, do do do, do anúncio dele em Sim. mim, do dinheiro eu te devolvo 10 11 por cento é muita né do que você colocou então o que que tá acontecendo o que que tá acontecendo por causa da bonificação por volume as agências de publicidade elas põem 90% do dinheiro dos anunciantes na globo mesmo com a globo tendo só trinta da audiência hum, é por que porque eles estão de olho o que na porque bonificação volta, por volume bom. Chegou a tal ponto isso que a agência de publicidade te cobra o preço de custo. Porque o lucro, ele já tá pensando na bonificação por volume que ele ganha da Globo. Eita, mas é muito afogado. Então, isso, é aí, isso aí é crime em outros países. É o chamado kickback. Né? Que hum. você recebe, você dá um dinheiro não do outro não. e volta. Pois é, tá tudo explicado. Tudo que eu tô te falando tá explicado em detalhes na nas matérias da revista Terceira. Você tem que novembro. assinar. A revista Terça Livre. Pois é, e é R$ 9,90, viu? Não, é bem baratinho, rapaz. Isso aí dá dois cafés. R$ 9,90 e, é, e a gente sempre busca tentar fazer umas matérias assim bem pesquisadas com bastante conteúdo lá, né? É uma revista online, quatro edições sim. por mês. Excelente. 9,90. Então, lá tá tudo explicadinho desse jeito que eu falei, mas só pra vocês entenderem o esquema. Sim, sim. Então, é nesse esquema que a Globo ganha muito dinheiro. Tá? É no BV, na bonificação por uhum. volume, e com os direitos esportivos que ela tinha um monopólio até pouquíssimo tempo e agora esse monopólio dos direitos esportivos começou a ruir. Ela quase perdeu quando caiu o clube dos 13, mas ela conseguiu dar a volta por cima, eu expliquei isso também lá na matéria da revista e agora parece que ela realmente Vai perder. E aí sim ela vai sentir. Quanto é que está a dívida da Globo agora de Ih, imposto? É, não me lembro, é Bilhões, né? Mas é bilhões chega, bilhões. bilhões. chega a bilhões, E é bem pontuado ah, ela, ela vai pagar, ela vai pagar. Não, eu digo assim, vai mas mas pagar é bem pontuado aí. porque o, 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 o tempo que fica devendo, como, ele, como o Carlos apontou bem, é, o tempo que fica devendo, o déficit, ele é arcado de alguma maneira. Nessa né? janela tem que ser. E geralmente é diluído exatamente como se aumenta um pouco a carga tributária aqui e inventa um imposto ali. Exato. Né? E lembrando que margarida não existe dinheiro público. É, existe dinheiro dos pagadores de impostos, é, pagadores de impostos. Exato, exatamente, exatamente. É, então vamos para a pauta do dia senão a gente vai né daqui a pouquinho a vai pouco... ter super live às 10 horas o pessoal que essa pessoa vai participar lá no canal do Shockwave lá no canal do Shockwave olha em princípio ele ia participar agora eu não falei com o Alan antes do boletim para confirmar é, essa informação mas o que estava planejado né, ele teria, uhum. acho que ele combinou aí com o pessoal de que ele ia participar sempre. O pessoal está perguntando muito chat. Sempre participo. Então, eu não tenho como te afirmar com certeza, mas em princípio sim. Sim, em deve participar. Sim. Né, então, vai atrasar um pouquinho, o Alan deve chegar um pouquinho atrasado porque a gente tem que terminar aqui ainda. Né? <laughs> mas vamos lá, vamos lá. A gente tem, tem duas pautazinhas ainda que a gente precisa comentar que são importantes, tá? Então, o presidente do Senado, Davi Alcolumbre hoje falou que amanhã será um dia histórico. Por quê? Porque vai ter a votação da PL das fake news, né? a PL das censuras, apesar dos senadores estarem pedindo adiamento do, da votação. E o Davi Alcolumbre resolveu fazer né, ficar surdo. Né? Não estou ouvindo nada que Vai ser amanhã e vai ser um dia histórico e está todo mundo comemorando. Não, os senadores estão pedindo para adiar essa votação. O presidente confirmou que o projeto. Né, de lei, PL 2630 será votado amanhã, quinta-feira, dia 25. O projeto ainda não tem o um texto final, que deverá ser apresentado na véspera, ou seja, deveria ser apresentado hoje, não sei se aconteceu, pelo relator do, da PL, o senador Ângelo Coronel, que por coincidência é o mesmo presidente da CPMI das fake news e aí olha a fala dele, ó. será um dia histórico votaremos esse projeto que vai nortear as mídias sociais, respeitando a liberdade de expressão né? a censura hoje virou é, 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 sinônimo de respeito à liberdade de expressão é, eu acho incrível, interessante. Eu acho incrível. Desculpa, é opinião autorizada, acho que a é expressão é melhor que é isso se encaixa, eles vão estabelecer uma lei de, de, de opinião autorizada é, Exatamente, você tem a opinião que você pode falar E a opinião que você não pode falar exatamente. É isso aí, de acordo com ele Milícias digitais formam uma máquina Que agride a honra de pessoas É, é incrível Se agride a honra Já existem dispositivos Processa. penais Para fazer isso não, não faz sentido criar uma lei Se você já tem injúria, calúnia E difamação, vai ser mais o que? Se fake news é calúnia, calúnia. Se é difamação, difamação. Se é ofensa, é ofensa. Já está tipificado. Mas eles querem criar aí um ambiente de insegurança para intimidar a falar na, nas redes sociais. E tão usando, estão usando os apoiadores de Bolsonaro como exemplo, tá? E isso não é só para os conservadores, não. Porque isso aí vai ser, vai ser usado para sempre, uma vez Ei. que isso aqui for, for aprovado. <laughs> Então a votação é, apresenta resistência, né? ainda bem, de parte dos parlamentares. O senador Álvaro Dias, na terça-feira, né? o senador Álvaro Dias do Podemos Paraná, apresentou requerimento pedindo o adiamento da votação de projeto. Nas redes sociais, outros senadores apoiaram a ideia do adiamento, argumentando que o tema precisa de mais discussões. Um projeto tão polêmico como esse, que interfere na vida de mais de 170 milhões de brasileiros. Não pode deixar de ser amplamente discutido na Comissão de Constituição e Justiça. O senador Plínio Valério e a senadora Elisiane Gama, né, um do PSDB, o outro do Cidadania, defenderam que o projeto só seja votado após o fim da pandemia. O senador Eduardo Girão, em pronunciamento nesta quarta-feira, defendeu também o adiamento da votação do projeto do combate às fake news, que na verdade. É o PL da censura, né? Você já sabe. Então você já tem mais de cinco, é, quatro, perdão, mais de quatro senadores aí se manifestando a favor de adiar a votação, né? Então o que, que acontece? Périe das fake news, de histórico, tem que votar, não, não importa, tá todo mundo pedindo para adiar, tá, não tem estudo ainda direito, hum. não tá. Nem se sabe o que é fake news ainda, que não tá definido. Eu tô pensando que o dia histórico amanhã ele ia revelar que ele era homossexual. <laughs> <laughs> Agora. Mas, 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 mas a, como é que tu mas vai fazer? É o tipo de assunto não tinha nem que ser discutido. É, não, mas aí é, tem um outro ponto. E os pedidos de impeachment protocolado. Não, mas isso aí não pode, não. Isso aí não conta. Aí não ó. tem pressa, não, não. né? Prevalicação zero. Não tem pressa. Não tem, não. O importante é fake news, aí isso né? Aí você pode adiar. É. É, Agora, pode adiar. esse aqui não, não pode adiar. Não, esse aí nem pedindo. Pessoal, o, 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 os impeachment, os senadores pedem pra botar em pauta e ele não bota. Pois é. Tá sentado lá com aquela bunda gorda. Né? É isso aí. Agora, esse daqui, que o pessoal não quer, ele vai botar com gosto de gás na mesa... Eu espero muito, meu amigo, que não, que não passe. Eu espero muito que não passe. E esse, tem, esse aí tem um problema especial que é o seguinte. O uh, projeto original é do senador Alessandro Vieira. Sim. Que foi relatado pelo senador Ângelo Coronel. Perfeito? Sim. Ele conseguiu piorar a décima potência aquilo que já era ruim que é o, o projeto de lei original 2630 do senador Alessandro Vieira. O que eu fico, eu temo nesse aspecto é dizer o seguinte, olha, vamos ficar com o mal menor. Não pode, pode até ser uma estratégia de ter produzido uma coisa absurda, não né, um projeto nefasto que é esse relatório do senador do Coronel. E esses né, que gosta com... Você usa um termo aqui, negócio de passapano, né? Isso que é, passapano. O pessoal fala é, passapano. É, Mas assim, não, olha, vamos, vamos para o ponto de equilíbrio. Assim, já é melhor que a gente tenha esse projeto, o 2630, conforme originalmente colocado pelo senador Alessandro Vieira, do que essa coisa aqui desfigurada, enfim, é, potencialmente criminosa e louca, né? Estabelecida pelo relatório do, do senador... Ângelo Coronel e todo mundo age assim por um mal menor então vamos, vamos votar essa matéria e todos nós como diz bem você nos lascamos né assim que você é, fala né lasca de um veio, pouquinho de você de né? verde amarelo é, acabou então quer dizer então na verdade o seguinte essa matéria Pé na porta. essa matéria para ser liquidada em plenário para não, não tem adiamento se você não tiver Obviamente, condição de votar para fechar a matéria, para derrotá-la, arquivá-la de forma definitiva, é lógico o adiamento é uma saída. Mas não é possível, não é possível que uma matéria como essa seja votada e se chame isso de dia histórico. Isso é um cinismo, um cinismo especial. Isso denota exatamente o tipo de gente que está controlando o sistema brasileiro, político brasileiro. Exatamente. Uma pessoa como essa é Isso presidente aí. do Congresso Nacional e ele apresenta, por ter chegado lá, por voto direto do povo e, em tese, defendendo, né? Ah, o, o poder legislativo é o chamado poder mais democrático, né? Sim. No sentido da sua pluralidade e do voto. Se bem que o Senado ali, Representa a representação Estado. é do Estado e é igualitária, três senadores, cada um. Não faltei a aula de ciência política. Fiquem é. tranquilo. Então, o que, que acontece? Nesse sentido, nesse sentido, mas ele apresenta é o Congresso Nacional, então tem é. os deputados lá. O imbecil não deve nem então, saber que representa então, os estados. Então o que deve acontecer aí de, de uma maneira muito clara? Se a gente permitir que uma matéria como essa não tenha uma reação clara e fazer com que se cesse todo o nível de comunicação que nós vamos ter, vai voltar exatamente isso aí o que você acabou de ler, o império das redes tradicionais. É. Exatamente. que exatamente, exatamente. É, isso. Que é o que eles controlam através do dinheiro perderam, e é isso que eles querem eles não perderam eles não perderam na, das redes sociais do ponto de vista da alavancagem financeira da sustentação etc., do, de vamos assim a mudança do, do patamar dos equilíbrios de eh, vamos assim da, da sofisticação das Sim. agências eh, dos anúncios da qualidade etc. não eles perderam no campo da opinião Exatamente. E do encontro com outro, que é muito mais direto aqui do que na fabricação de conceitos que essas redes tradicionais fazem. Então, o que eles querem, na verdade, é inviabilizar nossa comunicação. Muito bem pontuado. É nesse sentido que está acontecendo e fortalecer o sistema tradicional que os sustenta na comunicação. Sustento esse sistema de poder, do establishment, esse grupo que só tem, que você vai ver, você não vai ver nenhum de nós, a exceção do que aconteceu, com a honrosa exceção que aconteceu na, na Band, né no, sim, no mas sem receber agora. dinheiro. É. Ele foi lá sem receber dinheiro. Sim, sem receber né? dinheiro, sim, mas não, in, entrevista, estou falando ah, mais sim, sim, acesso que eu quero dizer. Nós não, ah, tem, não, não tem... vamos ter mais acesso nós vamos ter mais acesso e outro passo o que, que é encarecer o sistema nosso essa forma de comunicação acesso de rede limitar para que você tenha exatamente que se agregar a, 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 vamos assim a portais de níveis de streaming muito mais forte né, e pesado que cobre então quer dizer eles vão inibir a atividade a é, liberdade sempre a venda da informação né? através da imprensa tradicional que é como eles controlam, as quais ele controla, controla através do dinheiro. É, agora, mas muito cuidado porque aqui criminalizar fake news. O que é que é fake news? Caráter, que que é? Subj caráter subjetivo é imprescindível para conceituar. Exatamente. Se eu perguntar para 100 pessoas, cada uma vai dar uma definição distin distinta. Se da... é tipificar isso, Ali, exatamente. Quanto núcleo do tipo não vai ter? É. Quanto no Por exemplo, no, no tráfico, meu amigo, são 18, 18 núcleos no tipo. ter é, portar, ter em depósito, enfim. E aí você pega e vê. Qual é o limite? Qual é a linha tênue entre fake news e opinião? Porque se eu dou a minha opinião sobre um determinado assunto, não preciso provar. Certo? Agora, se isso for criminalizado. Meu amigo, acabou a opinião, acabou o canal, acabou a direita. Acabou tudo. E quem vai continuar dominando toda a comunicação é a empresa tradicional, como muito bem dito. É a Globo. E aí eles conseguem controlar através né, do, do dinheiro, patrocínio, comercial, publicidade tudo pago. Fica muito complicado. Nós voltaremos à era das trevas. <laughs> é verdade, é. mas é verdade. É. Isso. é a verdadeira era das trevas, né? É das e trevas verdadeira mesmo. verdadeira era das trevas. Onde a gente tinha é que acreditar tá em William Bonner né? Exato, esse relatório representa isso. Não só o relatório, mas o, o próprio projeto original. Então é fundamental e necessário que a gente pressione as estruturas políticas. Mas isso aí é muito, muito possível, sabe, Marcos? Aqui o pé na porta, o meu pé na porta. Que chega assim. é, me presta tua roupa aí, tira a roupa aí pra mim. Ah, claro que eu não vou te dar, Então me empresta a caneta. Porque é muito mais fácil emprestar caneta do que a roupa. Então eu te peço algo muito mais grave Exato, é isso. e a posteriores. Isso, isso, né? isso. Isso, isso é uma estratégia, uma estratégia. De, de esquerda, né? Isso, isso. é uma estratégia é, bem interessante. E a gente vai achar ali, Max, exatamente esses, esses bonzinhos que disseram, não, para. e o menor. Pra, exatamente, do mais e o do menor, para a gente manter o uh, um bom relacionamento na casa, uh, enfim, não é uma coisa tão grave assim. Então. Não, quem quer enfrentar nada eles não perceberam até hoje que, se você não enfrentar, você não vai ganhar, não tem jeito. Então, é uma estratégia que eu, que eu reputo assim maligna, mesmo que está que sendo proposta, né? As pessoas a, a, produzir isso aqui não, e, e outra coisa, isso aqui viola uma série, uma série de direitos, até legislações, por exemplo, que foram criticadas no marco regulatório da internet. Que, que sofreu muitas críticas, então até o momento de se adaptar e se ajustar àquela nova realidade. Uhum. E vamos lembrar que foi relatado pela esquerda. Sim. Foi relatado pela esquerda. Exatamente. Então você hoje chega no, no nível como esse. Por quê? Exatamente o que nós estamos falando aqui. No começo do programa já falamos e vamos reforçar agora. Exatamente. Essas redes como a nossa. Né, e fala assim de, de coração, não por intromissão, né, pelo pela alegria de, de poder partilhar uma mesa, estar aqui com vocês e tudo, ela já fez o um encontro com esse outro que esperava há tantos e tantos anos uma um ressoar no seu ouvido daquilo mesmo que ele internamente esperava ouvir e queria achar uma, vamos assim, uma. No, no, é, um, é um encontro, mas é, um, é uma forma de identidade. Isso é que é a verdade, é um encontro de identidade Isso. É o que nós propiciamos as pessoas, o um encontro de identidade E eles querem agora cortar isso. Cortar isso. Exatamente. Impressionante, é cara é lamentável olha o, o, o cinismo é, é um negócio absurdo inclusive como se noticia um, um, no dia seguinte uma noite histórica de, de votação como é que um sujeito desse consegue dormir rapaz que, que consciência que, que vamos assim que o, que o deixa tranquilo ao sono da noite é, pois é totalmente demoníaco. Não, não, né? mas, é, mas tem tem gente aí, tem gente que já beira, para mim, beira o nível de psicopatia mesmo. Sim, ó. sem dúvida. Entendeu? Ele não, não sente mais isso, ele não tem mais essa. A consciência essa já tá tão laxa, já. O já, super ego ele... foi pro, pro espaço. Pois né? é, que ele já, aquilo já é tão natural, ele botou é tanto aí de... que a, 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 o meu objetivo justifica tudo que eu tô fazendo, né? Ele, nem ele sabe Exata. direito qual é o objetivo. É, é. Não tá nem bem definido, eu, eu ia né? Não né? nem bem definido. Porque, não, porque, mas é sabe o assim, rumo, não sabe onde é assim, um vai são... O futuro melhor. A gente tá fazendo tudo isso por um eles futuro melhor. São... Mas qual o futuro? Não são... Quando chegar lá, a gente vê. São instrumentos descartáveis. Fala, vou falar para você me ver e ouvir. Você me vê ouvir, tô dizendo esse aqui que tá presidindo essa estrutura. Você é um instrumento descartável. Desse sistema. Preste bem atenção. Nenhum de vocês, nenhum de vocês é nada sólido, consistente e permanente. Vocês são um instrumento descartável desse sistema que ele não está visível para nós. Vocês são a face visível desse mal. Mas vocês são descartáveis para eles. Então, é esse o objetivo que ele não sabe onde é, mas que ele tem que cumprir o trabalho. Exato. E é onde é. ele tem que se defender. Então, tá aqui, ó. Revelado nesse projeto de lei, quer seja de forma original, repito, quer seja pelo, pelo voto apresentado pelo relator dessa matéria. Sem Vamos ter muito cuidado, porque nós não podemos perder essa oportunidade desse encontro. Dessa nossa identificação, enfim, e, e dessa troca mesmo, porque mesmo a gente participando e tendo pessoas diferentes até, Isso. que não se alinham com o pensamento conservador, uhum. estão aí permanentes, não estão bloqueadas, não estão... Exato, não Estão aí é, pelo é de mínimo, né? mas estão passando aí. Sim. Então, e, e nos serve, de certa forma, com toda a pureza da e seriedade de autocrítica. Sim. Sim, serve de contraponto. É, exatamente. Sim, serve sim, de contraponto. Gente, uh, Pode analisar A questão isso. é: o problema uhum. é que eles querem manter um monopólio do discurso. Sempre. Que eles sempre tiveram. Então agora eles não querem perder isso. Né? Eles viram, porque antes eles achavam que não era nada. Esse pessoal do Twitter, YouTube, é o Mandidor, não sei o que, isso aí não dá em nada. Isso ninguém... acabou dando um presidente. É, acabou. Exato. E aí imagina. a conversa mudou. Aí a conversa muda. Agora já não são mais doidos, agora. Não, são meliantes, dá, né? Jacobina. Tem que dar um jeito de chamar de criminoso. Tem que dar um jeito de chamar de criminoso. Que é é exatamente para impedir agora, que a gente possa falar. Isso aqui só de, Só quem pode salvar isso aqui é o próprio povo, né? Sim. Cobrando o parlamentar. Sim. Que se deixar esse voto. É, os senadores que. Agora. Só um texto, né? Que vai é precisar um de texto voto. Só, só um terço. Um texto. É bom até é. listar isso aí depois. É. E lascar nas redes sociais é, aí. É, com certeza. Tá? Quem votar a favor, tá lascado. Tá, rapá, com, com força. Porque se isso aqui passar, meu amigo, acabou. Sim. É game over. É game over. É game, é game over. over. Isso aqui, tem uma frase que diz assim: o homem inteligente sabe pra onde quer ir, mas o homem genial sabe onde jamais deve voltar. Então não permitamos, muito né? Não permitamos. Muito. O nosso retroagir, a época, a era das trevas, onde a nossa voz, nós dependíamos de vocais para falar. Uhum. Lembra? Antigamente tinha um grupinho de bairro, aquele negócio, tudo. A vocal, quem era o vocal. o vocal. É equivalente a Janaína Pascoal, a Pepa Dilma, o doido Lula. Hoje em dia o vocal ele pode ser qualquer um que tem uma cara, um celular e um som Exato. Né? Exato. Ele abre o canal, mete a Sim. cara, fala. Se, se o público o aprovar, ele vai crescer. Acabou. E, e é isso que tem que ser. É como você ir pra um estágio, é a comunicação que ela ser. passa direto. Pois é. Não, não é. não é aquela coisa mais da agência de publicidade. Exatamente. Que tem exatamente. que fazer a mediação para chegar. Ou eu conhecer o fulano, eu conhecer o ciclano, que é diretor da Globo, que é diretor da Band, que é diretor não sei da onde, pra ir talvez eu ser chamado e falar e ter exatamente. cinco minutinhos ali pra falar. Não. Se o cara for bom, o público vai apoiá-lo e ele vai crescer. do aqui mais, demais. Você está olhando exatamente aquela pessoa como de fato ela é. De fato ela é. Você Sim, não é um eu... apresentador de um isso programa é ou de uma determinada circunstância que você está vendendo um nível de comportamento. Exatamente. E você compatível com publicidade. Você diz não assim. Você diz assim. Oh não, temos que é, ser liberal. Nós temos que deixar as coisas, as crianças aprenderem por si mesmas. A filha dela é. estuda em colégio de freire, é usa o chega às seis horas da manhã, uhum. come a papinha não sei o quê, um o filho da hora. mesma maneira. Tudo na disciplina, e estuda exatamente. Família numerosa. Colégio, é. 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 Exatamente. todo os meninos de azul, as meninas de rosa, isso. É. ninguém é assim. ali faz ligatura de trompa, sim, sim, não, vai, vai Eu ah, a, tomo ah, pílula do dia seguinte. Parece um bando de coelho, é, meu irmão. Agora, o, pega os globalistas e a matéria, A matéria que ela vende. Não é ela. Exato. Se você encontrar com ela na rua, você não reconhece. Exato, exato. Agora, a nossa face, o nosso rosto, a nossa identidade é essa aqui em qualquer lugar. Sim. Quer seja no Senado, como foi o Alan exibido de forma uhum. clara né, uhum. a, a condição daquela CPI. Né? CPM das de pequenas. Aquela sim, que não é uma coisa fake, né, aquilo ali. Aquilo <laughs> não tem institucionalidade nenhuma. Nenhuma. Sem dúvida. Entendeu? Então. Pessoal, eu só vou precisar acelerar um pouquinho, porque já são 10, 17 e já começou inclusive a super live né então Eita que mas é. acho que essa precisa... super live tá perdendo para gente <laughs> não mas então mas a gente precisa terminar porque eles são nossos parceiros <laughs> competição né tranquila. então então eu só queria é, é, fazer mais uma notícia e ah. aí a gente termina mas ele falou né? antes é que o negócio ele falou do do, do, do laicar, meu amigo fábio pochá correndo na rua e defendendo os de máscara ele correndo na rua sem máscara sem máscara é. você nunca vai ver é, o... Meu amigo, o eu entro. Repórter, eu... né? Da Globo News também. Isso também, também. Sim, é isso é, aí. Rapaz, eu entro, eu entro no, no, nesse mercado aqui. Com, eu, eu, já, eu, já, eu já desço do carro me tremendo. Todinho com ódio. Pra eu botar o diabo da fucineira Pois é, fucineira E focieira. a cada dois minutos vem alguém. Se eu bote o negócio aqui assim. É, levanta e a pistola. Aponta a pistola na cabeça. Não viu que outra confundiu ah, o álcool com a pistola da cabeça com álcool na criança. <laughs> responsável Vamos lá. Olha só, ex-secretário do PT assumiu o MEC internamente, né? Na, na, na semana passada, uh. aquele é, Antônio Paulo Vogel. Eu não sabia essa informação que chegou pra gente hoje, ó. O secretário executivo do MEC, Antônio Paulo Vogel de Medeiros, assumiu interinamente o cargo de ministro da Educação, né? Na sexta-feira, dia 19. Então ele vai substituir o Abraham Vai entrar que seja nomeado. Né, um, alguém para o cargo de ministro da educação então o que, que acontece o vogel ele é servidor público federal desde 1998 já atuou na área de finanças e gestão tendo assumido funções de liderança desde 2001 em governos federais federal estadual e municipal além do setor privado a expectativa é que ele fique no máximo três meses no cargo até a escolha de novo ministro é, ele tem formação acadêmica na né? economia e direito certificação profissional tá planejamento financeiro aqui okay. <coughs> mas olha só a história desse né Antônio como é que é Antônio Paulo Vogel de Medeiros que eu não conhecia e não gostei muito da história dele não ele também tem passagem pela casa civil uhum. daí foi secretário de Fernando Haddad Eita. do PT secretário e ah, Bolsonaro. de educação. É, o que está interinamente agora Não, não, ele foi secretário de quê? Então, vou falar agora é. Na gestão de Haddad, Volga comandava a pasta de Finanças e é. Desenvolvimento Econômico Tá, cacete Depois de deixar a gestão de Haddad, em dezembro de 2014 Volga foi nomeado secretário de Gestão Administrativa e Desburocratização do Distrito Federal Pelo ex-governador Rodrigo Rollenberg, do PSB, <laughs> PSB de Distrito Federal né? Que também faz oposição ao Bolsonaro em junho de 2015, após apenas sete meses no cargo, ele foi nomeado assessor da secretaria executiva do Ministério da Fazenda do governo Dilma. Meu amigo, assim, na educação não dá para brincar. Tá? Pois é. Quiser, quiser, coisa, quiser desgraçar um país, você quiser estragar qualquer coisa de base, trabalho de base, meu amigo é nomear esse cabra aí. Exatamente. Aí o negócio vai ficar tenso. É o único que eu assim. Na educação não dá para mamilar, não dá para frescar. Não dá pra, pra, pra errar. Ali tem que ser. A indicação tem que valer uma bala, tem que valer um tiro. Não dá pra errar. Nós vendo? já erramos aí, permitimos o erro que eles prolongassem por 30 anos. Se não começar a consertar essa, essa fuleiragem agora aqui. Meu amigo, nome é um... tá sendo cotado isso aí? Está sendo alguma cotado, coisa? porque eu... ele está como, é eu... tá, tá como, como interino. Está é como interino. Para se não... manter na pasta é fácil. Não, professor. pelo amor de eu Deus. Eu não, não consigo entender. Não consigo entender. Não sei nem como é que é interino? Como é que... Não era para ser nada. Pode ser secretário executivo, que seja concursado da... do ministério, prefeito, mas não tem que ter nenhuma relevância no sentido de comando, Sim, isso. de estabelecer diretrizes, etc., não, fez concurso público, tá lá, faz seu papel, continua a trabalhar, trabalhar, vai trabalhar, pronto. Mas é, foi, o secretário executivo já é um nível de, de nomeação mesmo, quer dizer, é estranho já ter chegado nesse nível. Sim. E agora, pela ausência do ministro, responde, por óbvio, né, que sim, é, sim. O segundo, é o no segundo comando. da pasta do comando agora não dá para esperar três meses amigo não dá para esperar não, não dá não. para esperar três dias exato como é o nome do boy magia aí não é possível aí. Antônio Paulo Vogel Antônio Paulo Vogel você já tem o nome da criatura <laughs> já tem... Aí você aceluar as duas é <laughs> até vendo já boy. não mas na, na educação boy não dá para brincar não dá, meu não amigo dá, não dá. aí, aí é, não dá aí é, aí é pedir para se lascar só, aí é entra o que a gente fala de manhã por aí isso. não uma bancada articulada se manifesta direto ao presidente em relação a essa matéria isso é pauta central para os nossos senadores e para os nossos deputados Exatamente. se manifestarem claro. diretamente Exatamente. ao presidente não não vão indicar ninguém você teve simplesmente alguém... dizer o seguinte olha há risco formal da presença desse servidor que não é alinhado com o nosso projeto de governo Exatamente. ponto, ponto. Mostra abaixo, mostra o dossiêzinho. Bem bonitão. Pois é, Quando foi é. pra tirar o, o, o menino, como é o, o príncipe com a festa da salsicha, o negócio lá, abaixou o dossiê. Então apresentou o dossiê. Se eu fosse Bolsonaro e me apresentasse esse dossiê aqui, meu amigo me ia dar até calafrio. Vai ficar louco, né? Tem que cogitar um cabra desse aí. Pois é. É impressionante. Pessoal, a gente precisa terminar a nossa live, né? Então corre lá, né? Que notícia é... fúnebre também. Pois é, mas não tinha jeito. Não tinha é. jeito. Devia fazer um, um gente, minuto precisa. de sepulcral. <laughs> a gente precisa terminar. Pessoal, corre lá para Super Live, lá no canal do Shockwave. Tá? Lá tá Fabiana Barroso, Evandro Ponte, Silvio Grimaldo do Brasil Sem Medo, Bernardo Kister, é, Fernando Melo, que está é, sempre aqui com a gente também. E... Bonito, né? <laughs> e, e, pessoal, assim, vale a pena, né? Vocês conhecem já a qualidade da, da galera, então vai lá, vamos prestigiar. Super Live. Você não foi na Super Live, bom. se inscrever no canal da Shockwave. É isso o aí. Lava as Coxas vai puxar o, é, o capeta, o capelo. Vai puxar o dedo do seu pé hoje à noite. Pode preparar. É isso aí. Mauro, muito obrigado. Carlos Dias, muito obrigado pela presença. Nós que agradecemos. Eu falo por mim e ele fala por ele. Aí. <laughs> Acabei de perder minha voz. É o 2630 que tá em ação. Já. É, tá é, bem, eu é. sou a Columbre. Boa. Eita, é <laughs> doido. Repare <laughs> comigo. Boa com noite, isso. obrigado. Boa noite, obrigado, pessoal. Pessoal, até amanhã no boletim da manhã. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.